Ah, que eu boto. Olém. Ao Salve família, boa noite. Me chamo Sérgio, estou aqui com meu parceiro Jennison, o oh, um homem mais bonito de Paracambi e Lucas. Para oh, mais um podcast. Os de raça, é. Só os bravos aqui. Ao vivasso hoje. Galera, Só os fachos, pitbull. É com muita honra que estamos recebendo hoje aqui Fabiana Escobar, mais conhecida como a Bibi. Qual é a minha família, gente? Aqui, Bibi. <laughs> tá tranquila, tá feliz? Eu tô. Tô. Tá que que vocês três me olhando assim. <laughs> Gente, os três falam. Gente, olha só, hoje é um episódio muito especial. É da hora recebê-la aqui. A Lola fez essa ponte, então, Lola, desde já, muito obrigado, viu? Ter MC Madonna. indicado. MC Madonna, é verdade. E MC Maiara também, que é uma amiga pessoal, A Mayara... né? Eu falei, Maia cachorra, cachorro, não me avisou que era longe assim. <risos> <risos> eu falei, gente, a Maia é porque ela acho saiu de Santa Cruz, né? É, é. Ela é de Queimados, a, a Maia. Não, Santa Cruz. Não, não Santa, Cruz, é. Santa Cruz, né? Santa Cruz. Ela saiu de Santa Cruz, eu acho que é mais rápido. É, é perto. É. Que vem por aqui pelo. Ela, por isso que ela não me. Não, não é rápido, como... o problema só foi o trânsito hoje, pô. É. Porque bem, direto de lá bem... pra cá é um horário e meia só, né? Horário, que... é, não foi... é tão distante. É. Domingo eu tava em Botafogo, levei uma hora e 10. Até falei é contigo. Não é assim, é, mais de pronto. Ah, é outra, hoje, foi... hoje eu tô, tô sendo. você ainda, que tava lá embaixo Hoje isso, você. Eu levei três horas para chegar aqui. Pô, hoje, hoje foi é, pegado. É, Saí lá às 3, cheguei aqui seis. Não sei pô. se que pode isso? ser também pelo que tá acontecendo também ali nesse é, negócio aí. Tá acontecendo lá no, na Vila Cruzeiro lá. Deve ser reflexo. Aliás, né? muito triste. Muito triste, galera. É, hoje eu fiquei meio de internet. É brabo nessas notícias assim, né? Meio... É porque meu pessoal né que tá lá. Meus atores tá doido. Caramba. Aí é, todo mundo, todo mundo, assim. A, que a gente está convivendo, os moradores. Tudo. A galera que grava com você mora lá? Hum, muita gente? Caramba. Muita gente. Todo caramba. mundo. E assim, de criança a idoso. Que grava. Você tá conseguindo ter contato com eles ali pra saber se tá tranquilo? Tá tá. Vários grupos. Tem 500 grupos. Elenco, elenco disso, elenco daquilo. Grupo de traficante, grupo de polícia. Só os policiais. <laughs> Elenco de policiais, no caso, que não são policiais, né? São atores. Uhum. É, tem dois do Complexo, tem um da Rocinha. Mas, assim, elenco família. É, núcleo família, núcleo traficante, núcleo polícia. É tudo de todo mundo. A gente deu prioridade para é, pra... que fosse de lá para servir para alguma coisa o filme, né? Para mostrar a galera também, né? Talento. É uma oportunidade. Verdade. Um tipo de entrar nesse... Uns já trabalham nisso e outros estão começando. Que não adiantei lá fazer um filme carregando o nome da comunidade e não. Não representar, né? Que a maioria das vezes você vê uma, uma representação. Fraca só uso demais. local, só o uso local, local é. pega atores de. Aí você de vê desafio que, de que fora. Fora. No dia a dia, é verdade. O cara não tem nenhum contexto da parada, nem conhece. A... Nossa! Não, e não, isso não é benefício nenhum pro local. É. Eu vejo até pela rocinha, isso acontece na rocinha também, já aconteceu e acontece de vir produção grande. Que seria aquele momento pá, ah, é. né? De gente que está trabalhando há 15, 20 anos como ator. Uhum. E quando chega essa oportunidade grande, que não é de uma produção independente, que é a minha, a nossa, né? no caso do Rocinho e do CPX em cena, é independente, é do nosso bolso. Mas quando chega uma produção que tem 14 milhões de orçamento, aí, é aí eles não pegam o pessoal que está lá se matando há 20 anos trabalhando. Sim, e, eles usam, e eles usam muito a Rocinha, né? Rocinha ali, muito. É, ah, ali é muito usado, a cidade, só no Sul. Cidade cenográfica ali, praticamente. É. Muito eles... clipe também, muito clipe é feito ali. Gente, o café. Tá sentindo cheiro <laughs> <tô> passando mal, <laughs> tô passando mal com o do café. Galera, só, falando em café, falando aqui em que, em que, no que vai chegar aqui para é beber, tem um presentinho bem bacana. Me entrega aí, por favor. Entrega aí. Pra mim? É, para é. você, bebê. Bebê, ah. olha só. Você nunca vai comer um brownie igual é a É de comer? Ah, olha, olha aí, saboreando o brownie. Senhor, saboreando brownie, pode ir. Galera, 100% artesanal, não tem nada artificial hum. aí, valeu? Ai, galera, é recheado galera. mesmo. Qual é o sabor que tá da Vivi? Qual é esse daí, Vivi? Calma aí, que é, eu é, é, Esse aqui tá <laughs> chocolate 50%. Ai, 50%? Gente, Deixa eu ver. <laughs> galera, olha a embalagem dos caras. Aí, Top demais, Poxa, né? é bem legalzinho porque... <laughs> Mano. Também, né? Vem com a troca, é todo <laughs> o Vem com a troca, não tem só jeito. Só comer um. Já vamos... <laughs> Olha só, ô Bibi, o Saboreano fez questão de te entregar, tá? É um parceiro nosso aqui. Gostou muito de você estar aqui hoje. Muito e bom. E eu, eu já vi que aqui goste. que é diferenciado, né? A embalagem. Porque geralmente o brownie vem naquele plástico. Sim. Já, já deu uma diferenciada. Gostei. Hein? É muito Ó, bom. Você vai verdade. gostar do sabor também, então... Mais eu ou vou ou menos comer. Indica. Daqui a pouco eu vou comer, que a gente vai ficar aqui a cinco horas, horas né? Porque eu não vi esse chão todo à toa. É, é tem razão, tem razão. Nós vamos jantar, almoçar, tudo aqui. Galera, vamos e também tá falando... Vou aqui para ficar aqui aparecendo, que daí já já vou comer isso aqui. Já. Muito bom, muito bom. <laughs> Se me verem falando de boca cheia... <laughs> Galera, só, também daqui a pouco chega a bebida aqui do Alan Delivery, valeu? Vinhozinho vai rolar aqui, refrigerante... Vai beber do quê? Refrigerante suco? Refrigerante, então vinho, do do vinho, vinho, vinho... Não sei se que, é um, que é um birico Eu não vou dirigir, eu posso beber. Então. Então relaxa, vai estar em casa hoje Tô aqui no bom. mais ou menos. É, quem... rezé até 3 horas da manhã, <laughs> Ninguém vai embora daqui hoje. E é o Alan Delivery que fortaleceu o dele tá aqui na descrição também. Só você entrar pelo Zé Delivery e procurar o Alan, tenho certeza que vai ser bem atendido. Ó, oh, você que está aqui acompanhando a gente, é muito importante deixar o teu like, se inscrever no canal, compartilha essa live, valeu, gente? Pô, a história da Bibi é gigantesca, todo mundo conhece ela, sabe, e não sabe, talvez, o baixo do, da vida é. dela, os detalhes que ela vai estar tá passando aqui pra gente. Então, compartilha aí, espalha para geral, vem assistir também, comenta, vamos recomendar, é uma live muito positiva hoje. Galera, está com um cupom bem, bem bacana, tá aqui, ó, mais ou menos, o Ike Fome, valeu? O que Fome é uma. É um aplicativo similar a um tal de I -F -O -O -D, uhum. se Vocês não conhecem tal de. iFood? Ah, não pode falar? É, isso aí, isso... Você não pode, hein? Isso aí, tenho... entendeu? Você <laughs> pode falar. Você pode eu falar à vontade. Não tem nada com isso, gente. Ó, e tem uma dinâmica muito boa, entrega rapidinho. Não sei se chegou ainda na cidade do Rio. Eu Ou acho que já tá, não, eu pega acho. Que já onde? Tá. Aqui é onde? Aqui na Baixada, e Suflunense pega em qualquer lugar. Entendeu? Então, por exemplo, vassou. É, e fora da baixada é, também já tá pegando algumas é, cidades aí. Cidade. Alguma, alguma, tipo assim, região serrana. É, o sul fluminense aqui já. Eu, pega. Não sei, eu acho que o centro já tem, cara. Eu acho. eu, eu acho. Rebenta. Pode comer ô, Bibi, fica à vontade. Vamos então, que você já dá a aqui. nota já, pô. É mesmo. E o nosso cupom é mais ou menos, desconto de 7 reais, valeu? Sergio eu fui pedir uma quentinha. Ai, que fome. Ai, que fone. Pô, maneiro, gostei. Baixa lá. Sim, mais ou menos. Só baixar lá. Valeu, eu pedi um. Almocei esse dia por 13 reais. Tava 20, joguei lá. Caiu para 13. Então, pô, hum. vale muito a pena. Ah, isso é que fome não tá na cidade do Rio? Já contrata a Bibi já para divulgar lá pelo. Nossa, pelo aí vocês vão estourar. Aí. aí. Já é. bota a Bibi já fazer com você. Pela... Não, e eu combino, né? Que fome, eu aqui. Fome, <laughs> eu já tô fazendo propaganda. Aí, tipo, aí é. vai estourar. E outra eu coisa, fome. você quer fazer o corte aqui da live? Que os cortes da Bibi a gente vê, que entrega direto, sempre é recomendado. É só colocar o nosso arroba, tá? Mais ou menos. Mais ou menos, underline podcast. Bota o episódio completo aqui que vai estar divulgando mais a Bibi, vai estar divulgando mais a nossa rede também. É, a gente só, só pede que esperem encerrar aqui a live. Valeu? Encerrou aqui a live. Você pode estar fazendo corte à vontade aí com os devidos créditos. Se não colocar... A gente derruba. Corte, tá? Na vale. <laughs> Agora tá sendo política zero mesmo. Valeu? É. A gente deixou alguns Pô, aí que... Fomos sacaneados. Sacaneado, sacaneado vale. Não, sacaneado, não vou falar sacaneado. Tem muita gente que não faz nem de maldade. É, né? o que que Pô, já divulgaram vários conteúdos nossos aí sem... Pô, a gente, já... a gente um é independente. Crédito. A gente é independente, igual claro, você. Claro. É, é, é chato, né? Pô, tu claro. faz uma maior trabalheira, entendeu? E aí, aí, às vezes, né? as pessoas não... Pô, divulga lá, não dá crédito, corta aí... a nossa logo. Aí é sacanagem. É, é sério. É. É, sério. Ah, então tem que botar aquela logo é. aí. Mas isso acontece. Igual é, o filme, quando a gente começou a gravar, tem essa cena da mata e tem a invasão uhum. da polícia, que viralizou e muita gente no TikTok, no Kawai, ninguém sabia do que que era. Uhum. porque que pegaram, espalharam nos grupos e não sabia mas o meu elenco é daqueles que não dormem. Meu amor. <laughs> e vai lá nos comentários arrumar confusão. Aí pronto, rapidinho descobrindo o que que era. Um que tinha, tem uma senhora segurando uma lata de brahma. Eu, eu, vi, eu vi vários, cara. cara TikTok, eu sou né? o mais desinformado desse filme aí. Como é, mais... é, como é que começa? Como é que uh, esse projeto do filme? O filme. Então, nós terminamos um filme de terror uhum. que durou uma eternidade para fazer, porque atravessou a Guerra da Rocinha, é, pandemia várias coisas e aí encerramos esse filme era de terror eu falei cara o que a gente vai fazer agora porque eu tinha optado em não não abordar tema de tráfico você produziu esse filme como o é que de foi isso de terror que já tá. e esse agora também eu tô, o outro dirigindo e roteiro e esse também Porque eu gosto de fazer o roteiro caramba e aí acaba que é, não que no meu grupo no Rossyude que eu tenho o um grupo uhum. eu faço parte eu tenho não o grupo não é meu Faço parte do grupo do Rocinho, uhum. lá na Rocinha. E aí a gente não é obrigatoriamente eu tenho que dirigir, ou o roteiro tem que ser meu. Mas por acaso vem sendo assim. Mas os meninos cada um tem uma função também importante na produção. E aí a gente fala, não, não vamos falar de tráfico, não aguento mais, falando do tráfico, a gente, não aguento mais. E as pessoas repetem tudo que a gente faz pensa que é a minha história não, não é a minha história. Porque às vezes me chamam para participar de elenco de outros filmes o pessoal pensa que tá falando. Eu, uhum. não, gente, é personagem, é Fulana de Tal, é, é Lili, não sei o que lá, Bibi. Né? E, e eles ainda querem botar Bibi. Caraca. Bibi, tiroteio, não sei o que, mas tudo bem. <laughs> aí eu falei, não, vamos fazer terror. Vamos fazer uma coisa diferente. E eu sou muito rápida para fazer roteiro, muito. Caramba. Muito, assim. É muito rápido. Se falar assim, escreve aí uma história aí sobre a bolsinha aqui, eu faço uma. Série, não sei quantos episódios, Qual foi o nome cara? Desse Manilo, cara? Vale dos Espíritos. Mas é o quê? mais creche, como é que é esse tipo de não, terror que você Não, Ele é um suspense com terror. A ideia inicial é bem assim, coisa com espírito mesmo. Caraca, pesado, hein? Mas. Eu é, nem vejo, nem vejo. Conforme. Sou cagão e, e a história, barulho. ela viaja, assim, tem. Ela vai e vem no tempo. Tem todo um. Né? Só cria de novela, uh -huh. né? Bota a gente dentro da garrafa, né? É? Tem uma maldição, é. tem, tem uma maldição que ela é explicada no passado, <laughs> começou lá no passado e tal. E aí, sendo que in, in, a ideia inicial, eu falei, não, é, Vale dos Espíritos é uma, é uma coisa com espírito está Só que a gente tem o nosso, nosso maquiador uhum. e que faz os efeitos e tal. Que eu não podia... É, Fazer o filme, Ah, o espírito é muito fácil, né? Tudo um pálido ali e acabou. Falei, aí, então eu fui deixando, dando Sim. É, abertura para ele poder criar também a parte dele, porque eu já. roteiro, direção, então eu já tô colocando tudo que eu sinto, que eu quero para fora uhum. na produção. Aí eu não posso impedir meus amigos. Do, então ele. Ah, me pode botar, arrancar o olho, fazer, tirar o dedo. Eu, tá, pode. Então de vez em quando tem umas coisinhas assim, mais para o final, mas não é muito essa coisa de sangue pulando. É. Não é muito isso não. Tem as mortes. Então eu deixei, eu falei, tá, pode botar sangue. Ah, arranca a mão. <laughs> é. Mas é uma história muito legal, assim. E eu peguei um elenco muito bom. É. Muito bom, muito, muito, muito. Eles eles casaram ali. Então eu, eu, hoje, eu vendo os vídeos, eu consigo, pelo, com o roteiro, qualquer pessoa que tu der o roteiro na mão vai saber a cena porque eles seguiam certinho, não tinha, eram disciplinados. E foi dois anos, a gente gravando dentro do mato. Caraca! Dentro da mata da Rocinha. Por isso que a gente parou. Porque quando estourou a guerra da Rocinha, a gente tinha feito a oficina, aí o preparador de elenco morreu, aí já deu aquele baque. Caraca. Aí começamos a gravar. Aí, não, vamos trocar a câmera. Porque aí eu peguei um dinheiro e falei assim, não, vamos pegar uma câmera 4K, pra já fazer o negócio direito. Aí perdemos, que já tinha gravado, vamos uhum. começar de novo. E aí, dentro da mata, direto. Aí estourou a guerra, eu falei: eu não posso botar o um elenco dentro da mata é. da rocinha com o, o choque de um lado, os bandido do outro com. e aquela confusão. Era uma guerra de três, né? Os inimigos, eles lá e a polícia. Aí paramos. Aí quando retornou, nós gravamos em São Paulo a parte do passado do filme, numa fazenda. Era qual? Santa, Li... Santa Lídia, né? A fazenda lá de São Paulo. Santa Lídia. Uma fazenda. Maravilhosa, toda História, preservada. Caramba, tem, legal. tem com tronco, é, 1860, é, senzala. 1820. 1835, 28, uma coisa assim. Uhum. Caraca. E aí gravamos lá, ficou linda as imagens, que é explicando lá a origem da, da maldição. E aí eu falei, vamos, fizemos. Gravamos, terminamos agora. Não, agora não, né? Já tem um tempo. Aí eu falei, vamos fazer o quê? A gente vai fazer série? Vamos fazer. Fazer o quê? Porque a gente não consegue ficar muito... A gente não tem um real, mas a gente não consegue ficar parado. Isso que eu ia perguntar, como é que foi esse orçamento correr atrás disso daí? O, o vale eu sozinha, sim. <laughs> Literalmente sozinha. Porque eu que. Eu, o dinheiro que eu peguei, assim, eu podia ter feito obra na minha casa, eu podia ter investido em outras coisas, comprado, botado no silicone, sei lá, qualquer coisa. Podia. Mas aí eu fui, coloquei no vale. Mas é o que eu gosto de fazer, é, né? É, certo. E aí, o vale... É, terror não é muito fácil de você uhum. conseguir dinheiro, assim, pra, pra produzir. Apesar de ser uma coisa que tem gente que é fissurada em terror. Ah. Tem grupos que só que ficam ali, igual fã de... Tem um é, público nessa parada. Fã de terror é. lá, lá, é. lá. Inclusive, eu falei creche é trash, tá, gente? Errei o nome aqui, ela tava é. rindo da minha cara lá. É. <laughs> pô, então a tia também que só vê terror, cara. Não vê outro filme? Não, e, e tem terror. gente que é... É fã mesmo assim uhum. pesquisa, participa de grupos, então Mas, mais né, investidor mesmo e as pessoas já por, por ser um grupo independente, ser do morro, não sei que já acho que Ih, não vou conseguir fazer. Falei, então tá bom, vamos fazer assim mesmo. Aí eu eu queria dar um tempo dessa coisa de tráfico, porque eu falei, cara, tudo que a gente vai fazer. Se a gente fizer sobre o tráfico, a gente vai fazer bom pra caralho, porque a gente sabe do é. que tá falando. Sim. Né? Mas não quer dizer que a gente só sabe fazer isso. Não. A gente sabe fazer terror, romance. Eu tenho um roteiro que daria até pra fazer por aqui, porque é um negócio meio assim, eu já vi que é meio. É, é, é romance <laughs> com ficção científica, tem ET, tem tudo. Opa! Todo... É, eu... é o Eternamente Juntos. Então esse aí eu vou empurrar mais para frente. E aí eu falei: vamos fazer isso aí. Só que acabou. Demorou tanto pra terminar o Vale que novamente a gente caiu na né? E agora? Vamos fazer o quê? Pô, mano, a gente tem que arrumar algum, uma produção que a gente consiga recurso. Porque é muito difícil. O Vale era uma produção média, uhum. um elenco bem menor. O Complexo Guerra dos Trezentos, em cinco dias de gravação, tinha 105 autorizações de imagem. Caraca, coisa! Pra pagar. Todo mundo ali. Sabe, as condições que a gente ainda não tem. E se tivesse, for uma moeda de um real, né? A gente vai picotar aquela moeda em mil pedaços para pagar todo mundo. Mas a princípio não tem. Mas já são 105 pessoas que eu sei que se eu pegar qualquer coisa de investimento ou de lucro ou do que for, vou ter que pagar. Foram eu não tudo no amor essa galera. Foram tudo no amor, então. Sim, inclusive eu. Eu sou a que mais amo, né? Porque eu já comecei com roteiro, direção, produção e. Se tiver Conduzido que fazer a comida, tudo. eu faço e segurar o bom, eu seguro. Se tiver que plantar bananeiro, eu... Tudo. Então, a que mais ama, então sou eu. Porque, às vezes, as pessoas pensam assim: ah, o elenco não. não, não né? Tá indo assim, na independente, não tem dinheiro, mas eu também. Isso. Você não conseguiu é. nenhum desses, desses benefícios que tem, não? Tipo, igual. Acho que é, a Lei Incentivo. Lei de Incentivo, né? né? Acho que. Hum. É. Tem uma outra também. Tem né? uma outra. Não é, a Lei de Incentivo tem várias leis que. Você pode ir diretamente na empresa, né? Contador, contador. Uhum. E tem a Ancine também. Ah, sim, é verdade, é. É da Ancine. E isso daí a gente começou a organizar a CNPJ, que tem que mudar, porque não adianta ir com o MEI, que não vai suportar. Né? E não é um filme barato, é só um. Uma diária, um caveirão pra tu alugar. Desse tema, né? Um filme desse tema. É uniforme. Então não é um filme simples. Você falou aí que é você. A... Arma. Você falou que tava fazendo aquela cena embaixo, também tinha um drone em cima. Pô, muito gacho. E, e por exemplo, é, 70 homens correndo ali, 80 homens correndo lá naquela mata, né? Uhum. Lá no complexo. Cada um com um fuzil na mão. E ah. uma pistola na cintura. Isso tudo é pago. Ah. É pago. Até a gente conseguiu fazer uma parceria com um rapaz que tem é, uma empresa né, que aluga arma para quem joga. Isso. E aí a gente fez assim: vamos fazer. Eu queria fazer o teaser, porque eu pensei o quê? Eu primeiro vou fazer um teaser, que eu até perguntei para poder colocar aqui: fazer um teaser, gravar cinco dias e com o teaser para a gente ter o que mostrar uhum. para conseguir recurso. Porque uma coisa eu é chegar com uma, uma história lindíssima aqui escrita, você pode entender ela de milhares de formas. Sim. acha chata, acha maneira, não nem lê direito. Já é uma imagem não. Hum. Tu ligou ali, tu, caralho, tu já tá vendo a imagem. Então a gente falou, vamos, vamos, investir, vamos gravar as cenas mais pá do filme, tipo essa esse uhum. corre corre na mata, invasão de polícia, morte, e tudo as coisas mais variadas assim do roteiro todo, a gente foi pegando, pum, gravamos. Eu quase fiz um pacto, assim, com o diabo, né, Para gravar esse vídeo, quase vendi o fiofó, <laughs> né, vendi meu carro, vendi nude, já fiz de privas, <laughs> já olifãs. olifãs fiz porque eu pode... é, não, eu não tenho problema de postar hum. foto coisada assim, não tem. Mas aí eu falei, mais gente, aí é sacanagem, eu precisando de dinheiro, eu vou ficar botando foto de graça pra você. Aí eu chamei meus fãs, falei, olha, eu preciso de vocês. Vamos juntar outro agradável? Então, eu vou fazer a conta e vocês vão assinar e vão estar tá ajudando o filme. Porque o dinheiro vai pro filme. E foi. Caraca. Eles ajudaram. Essa ideia do, do de fazer um filme lá, relatando lá a história que aconteceu. Foi, tipo, foi. Do nada. Foi do nada? Do nada, eu tava conversando com o Hudson, que é um beijo pro Hudson, que é meu chefe de produção. E ele e a gente tava falando sobre isso. E agora? O que a gente vai fazer? Vamos fazer o quê? Aí, pô, e a gente já cansado, né? Pô, vamos fazer, vamos fazer uma coisa mais leve. Uhum. Porque o filme, como a gente já tem muito. Desde 2015, que a gente já tem curta, já tem longa, já tem clipe, já tem tudo. A gente não consegue mais produzir uma coisa mais ou menos. Sim. Não dá. Então, a gente não consegue, eu não consigo gravar um negócio mal feito. Então, isso é uma cobrança que tem nossa. E cansa muito, até porque a gente não tem dinheiro. Então, você fica muito esgotado para entregar essa qualidade sem ter dinheiro. Aí, vamos fazer coisa para o YouTube, que é mais, né, mais tranquilo Não é um filme que você tem que ter aquela resposta: ah, é para vender para Netflix, tem que ser a câmera tal, que é 98 mil. Caramba, que ah, porque eles têm as câmeras, ó. Só aceita a câmera tal, câmera tal, câmera tal, câmera tal. Tá. Ah, tem que estar tá assim, assim. É um pré-requisito, assim, assim. né? Sim. Caramba. E é caro. Mas aí, aí... Aí nisso passou uma notícia na televisão. Que eu queria... Fa eu falei, Hudson, ó. Tem o um livro. Tem, eu tenho o um livro Perigosa. Sim. Que é minha biografia, autobiografia. Tem o Linha Cruzada, que é uma ficção, né? Que eu escrevi em 2002. Que fala desse universo também de favela e tal. E eu falei, vamos fazer uma websérie do, do Linha Cruzada. Já tá escrito. O livro é praticamente um roteiro ali. Aí nisso passou a notícia do, do complexo. Aí ele falou assim, cara, por que a gente não faz falando de, outro, de outra comunidade e tal, uma história sobre o complexo? Aí, na hora, porque é como se fosse uma psicografia, né? Quando hum. veio a ideia, eu. Acabou. Caramba. Ali já nasce. O filme é relatando aquela operação da Vila Cruzada? Não. Aí, aí, eu, aí, o que, que aconteceu? Eu. Já tenho, né, na minha própria história, assim, um, informações, né, dos anos 90. Sim. Porque nos anos 90 eu já era casada, já tinha o meu primeiro marido, já estava fazendo um monte de merda pra caralho. Então, eu já tenho isso no, na, minha, na minha memória uhum. afetiva. E eu sempre tive vontade de falar, fazer alguma coisa, meio que rebobinando essa fita. Sendo que aí eu ficava... Ah, eu não aguento mais contar a história falando de mim mesma. A gente tem que fazer um filme agora do meu livro. Eu não aguento, não aguento. A novela tem livro, chega. Aí veio esse pensamento assim... Cara, a gente pode... Eu posso me inspirar em algumas coisas do final dos anos 80, 90. E vim até a ocupação do complexo. Por quê? Porque foi um marco na história. Todo mundo que assiste aquela imagem daquela mata ali, a memória afetiva de todo mundo vai ah. na hora. Fala, é cara, que eu passando complexo. Tanto que hoje, uhum. quando passou, todo mundo é verdade. lembra. É verdade. A mesma mata lá, que, que eles correram da outra vez. Então, eu falei, vamos nisso. Eu vou pesquisar algumas coisas, já sei, porque, né, eu, na época. Mas, assim, algumas histórias do complexo, para me inspirar, não é sobre a aquela pessoa, aquela pessoa, mas fatos, acontecimentos. Por exemplo... Que aconteceu naquela região por ali nos anos 90? O E, Orlando Jogador. Caraca. É, tem personagens assim inspirados em alguns moradores de lá que. Ah, fulano era assim, assassado, ele tinha essa importância na comunidade. Então eu fui buscando referências para criar um personagem novo. que a, O filme não é sobre A ou B, uhum. é inspirado. então Dentro da dinâmica do filme Eu busquei essas referências Então tem toda aquela confusão Inspirada naquela confusão que teve lá Tem inspirado em outros Do Rio de Janeiro Não preciso citar o nome De coisas que aconteceram uhum. na época Com eles, com família Então eu fui é. juntando Bota, eu E aí culmina com a ocupação né? do, do complexo Que no filme ele termina nisso Devido a um monte de rolo que vem dando no filme Mas termina ali né, termina ali não, depois ainda tem uma escarro um, um <laughs> que vai dar eu me inspirei por exemplo é, na parte da política sim. que a gente sabe muito bem o que, né, que, que aconteceu ali entre o governador e o no complexo do alemão então também o nosso governador do filme é Jorge Colombo sim. entendeu? essa ocupação foi, agora falando no real foi na época das UPPs, não foi? foi? sim, foi em foi. 2010 2010 foi... E foi chocante. Eu me lembro que quando teve a ocupação, eu fiquei parada olhando a televisão. É, claro. Não, eu fiquei mesmo chocada, porque assim, eu sou nascida criada dentro do morro, assim. Falete, fogueteiro, prazer, turando Né? Dali. E aí, depois parou assim. E ver... Que era novo demais aquilo, ver eles escorrendo daquele jeito, né? O RJ pegou... Foi o RJ, não foi? Foi, a Globo foi a Globo. Pegou O RJ pegou, caralho, mano. É. Cena e lá... eu fiquei parado olhando, meu Deus, o comando vermelho acabou. Ai, acabou e... o comando vermelho. Eu fiquei passado eu falei, gente, eu nunca imaginei que eu ia ver eles correndo desse jeito. Porque a gente tem uma ideia de que, hum. cara, tem, tem, tem quantos mil fuzil, vai bater de frente, vai dar... Não... Ah. Aí eu fiquei assim, né? Gente, e era novo, depois das outras ocupações a gente viu que não ia dar em nada. Mas, mas para vocês, quando começa a surgir esse burburinho de que teria ocupação, vocês não levavam muito a sério, não? Que não. achava que não queria acontecer mesmo. Não, na Rocinha, lá o complexo foi sofrido. A ocupação ah. lá foi sofrida. Morreu muita gente. Teve muita atrocidade ali. Agora, na Rocinha, não. a Rocinha, tipo... Que porque, um, depois do complexo, acontecido. parecia que qualquer comunidade poderia ser, ser é, ocupada, né? Até porque nem ocorria. Ah, entendi. E, tipo... É, era uma re... o complexo foi uma referência assim de botar medo é. né, nos outros que vieram depois e mesmo assim a princípio ah, não vamos correr não vamos correr chegou nosso mil todo mundo ficou a poeira e, e nós moradores né que eu penei naquela na ocupação da rocinha também é e que eu situação. tinha cobra eu tinha tucano eu tinha tudo que era bicho que não podia ter que eu ia ser presa <laughs> e eu chorando comer bicho e a polícia entrando eu dei a novela mexicana e aí mas correu todo mundo de, aí o, o processo ele é lento depois acontecem as coisas aí tem aquelas coisas que vão acontecendo na comunidade que são né é, é, é referente à guerra mesmo entre polícia bandido e algumas atrocidades aqui outras ali e vai acontecendo mas de início esse impacto assim de bater de frente não teve uma paz não. ficou todo mundo Fumando, assistindo, lá, aquele tanque subindo. Uhum. E ah, bota a bandeira do Bope aqui, não sei o que é ali, e os bandidos já tinha saído voado, todo mundo. O, o próprio último episódio que teve aqui, o rapaz falou da lenda que, que teve é, lá. É. É. Que lenda. Teve uma lenda que ele falou que eu via lá, né, era ex-policial, aí que naquele. que a, a câmera da Globo gravou, mas na, na verdade tinha um monte de gente ali no, mapa, no mato que ia matar todo mundo. Só que aí a câmera da Globo. Que na... pegou. Qual? Do complexo? É, naquela câmera que pega não, ali. Na verdade, tinha uma lenda, tá ligado? Na verdade, o que os moradores falam, assim, eu não, não sou de lá, assim, não morava lá. Mas o que todo mundo que eu conheço, que são meus amigos que moram lá, inclusive a galera do elenco, um monte que tava gravando ali, quando a gente foi gravar essa cena, uhum. reproduzir isso, eles falaram que, na verdade, eles tinham. Porque, pelo que todo mundo ficou sabendo, entrou às seis horas da manhã. Ao bebê. Mas eles já tinham chegado lá de madrugada e já estavam na mata, escondidos. Então, então assim, foi essa quando lenda foram... aí que ele falou. ele falou. Não é lenda, é verdade. Essa é verdade. É verdade. Quando eles, correr, quando eles foram correr para atravessar de um lado para o outro, morreu muita gente ali na mata. Como então, hoje, parece tem um montão de atrapalhou, cor. Atrapalhou, né? é, então, você, grupos, ele falou isso. A gente isso. Tá escutando que tem ele um foi... monte de gente que tá desaparecida que tá pelo mato. Falou morto. que a lenda era que a, a, a filmagem da Globo que atrapalhou, atrapalhou que atrapalhou, pegar ali. todo mundo e, que estava ali. Pois é. Mas falaram que chegaram de madrugada mesmo, assim. E muita gente morreu. E muita gente, assim, que tinha uns que. Eu sei que. Eu acredito que tinha muita gente ali que não era. Também, pois, não era bandido. Sabe. Porque lá na rocinha, na época, quando deu aquele vamos entrar, vai ocupar, vai, não sei o que, todo mundo em pânico, uhum. aquele pânico generalizado, muita já, ó. quem... Okay? Deve pensão. e Vai ser preso de pensão. Aí é a hora de meter a mão na arma agora. E foi mexendo no, no, no na mente de todo mundo, pessoal, assim, ó. Ó, oh, você não é da boca, mas se tá devendo, cadê? Tá com alguma coisa, algum problema com a justiça? Ah, tô. Esse cara tá devendo lá no Ceará. Ah, eu tô, não sei o que, então. Toma arma, vambora. O próprio Caralho, ninguém vai sair. É. Ele pegou o pessoal ali, então. Não. Uma zona, do, é, ah, tipo, caramba. todo mundo em pânico. É um assim. desespero mesmo, total. Por quê? Porque o que tinha na memória da gente ali era o quê? A ocupação do complexo. Que morreu. Verdade. Gente pra caralho. Então, todo mundo apavorado. Vão matar todo mundo aqui. Então, quem tá devendo um fio de cabelo tomar arma, agora você vai ter que se defender. Agora cada um vai ter que se defender. E aí fizeram esse fricote mais de 300 homens na rua, todo mundo armado. Mas quando bateu lá, sei lá, 7 horas, oito horas. Ó, oh, cada um por si, tchau. Eu só vi? Um com rodinha de advogado, outro com pastor, outro com um padre, outro com a mãe de santo, o outro saindo dentro da bolsa da mulher. Sumiu todo mundo. Para desespero, uma... filho. Foi o ah, maior pregação do evangelho, converteu mais alma. Não, graças a essa... Deus aí, ó. Por, por um lado, foi bom, graças Sim. a Deus que saíram, assim. Sim. Né? Porque foi muito. Te... Entrou uma energia tão ruim ali na Rocinha na hora. Que eu, eu tinha uma loja, eu, né, ainda tem, mas eu, na época eu trabalhava na loja, que era loja de roupa, e eu falei assim: eu não posso sair da loja, porque ela não tinha uhum. negócio de abaixar, como até hoje não tem. Uhum. Falei: vão quebrar o vidro da minha loja, eu tô ferrada, eu não vou sair daqui, vou ficar sentada aqui na porta da loja. Aí botamos o sofá, o tucano no meu ombro, né, a cobra aqui na que caixa, isso. e eu sentada na porta da loja, eu falei: vou ficar aqui, vou ficar aqui e não vou sair. Aí descia aquela multidão. Aquelas caras, assim, cara pintada de preto. E a gente só olhava assim, né? Meu Deus, meu Deus. E pelo meio da rua, assim, 300 homens. Muita coisa. E eles com aquela cara de... Ah, o mundo vai acabar. Gente, meu Deus, vai morrer todo mundo. Quando anoiteceu, sumiu todo mundo. Mas primeiro eles aceleraram bastante o coração ah. de todo mundo, assim, de pensando, cara, eles vão bater de frente. Sim. Eles vão bater de frente. E a Rocinha não é igual esses outros morros que tem um espaço grandão Isso. que tu pode correr pela mata, um correr atrás do outro, não. Sua casa. Ali é tudo, tudo é agrupado. E tu vê, os caras com uma Falei, vai ter uma. Vai ser horrível. Só que aí, graças a Deus, que só pode ser Deus, fez eles. Pensar melhor e saíram. Saiu todo mundo, não teve conflito nenhum. Ô ah, o bandido, o Bibi, você que viveu de perto todas essas ocupações aí, esses embates de frente entre polícia e bandido, é assim: muita gente fala que morre muito inocente. Realmente, morre inocente mesmo? Claro. Claro, que é um risco, assim, igual quando me perguntam, ah, muita gente pergunta, ah, eu queria ir no Rio, queria ir na Rocinha, queria conhecer o morro, queria conhecer a favela, não vai não. não, não, não. Fala. Aí é perigoso. Primeira coisa que eu pergunto, a Rocinha é perigosa? Não, eu não acho. Mas, tipo assim, é, a Rocinha ela é diferente das outras comunidades. Assim, não é uma comunidade que se você entrar lá, automaticamente vão te perguntar, né? Ai, da, da onde? Não vão. Porque é uma comunidade que está acostumada é, com gente o é, ali estranha, fora. gente Isso. diferente. É uma é uma passagem para Barra. Isso. Então muita gente passa por ali. É um fluxo de gente o tempo todo, tanto de comércio, de vindo fazer entrega. Então eles não, não é um, um morro que só mora aquelas famílias que desde 100 anos que mora ali uhum. e tu conhece até quem ainda não nasceu, que tá lá no yes. saco do fulano, já conhece essa família <laughs> que vai nascer. Não é. Alto fluxo <laughs> de pessoas ali, né? tem como tu botar o pé, pessoal da vai dar hoje? A não ser que você vá lá na porta do fulano de tal, ficar lá olhando pra casa do cara de... Porra, ia é querer demais, né? Mas assim, tu andando lá, não. Então fala a Rocinha não é perigosa. Pode vir, pode andar na Viapia, pode almoçar, vir almoçar aqui, pode ir lá em cima, pode ir nos restaurantes que tem vista praia, uhum. vista lagoa. Pode andar, tem tempo todo grupos de turistas descendo com guia. Desce por dentro do morro, pelos becos. Mas isso depois da ocupação ou já antes já, já era antes, assim também? Tá já antes. sempre foi. Não mudou sempre... nada então a ocupação? Só foi mesmo para dar um susto e acabou? Ah, teve, passou por vários processos, assim. Uhum. E a Rocinha, quando teve a ocupação naquela época, uhum. ela, eu, eu como moradora, né? E olha que eu sou da, da zona, assim, bagunceira. Só que lá tava demais, tava parecendo Sodoma e Gomorra. Tava demais mesmo, assim, tudo muito Explícito, escrachado, né? tudo muito, muito, tudo era muito. Porque a assim, Rocinha, eu não sei, tudo é muito lá. É, eu acho pequeno, tanto que você não pode fazer uma merdinha lá, que todo mundo fica sabendo a hora, Caramba. é automático. Mas tudo é muito grande, ninguém dorme, tudo funciona 24 horas. Se vai ter um não sei o durante até amanhã. Então, tudo é muito. E tava demais, de tudo que é forma... Com relação à droga, com de venda, de uso, de cachaça, de... De, de... em relação a. À... À... Quase não digo prostituição. Porque isso aí tem, né? Sempre uhum. teve. Mas essa coisa de já não ter mais. A... Podia transar aqui, todo mundo. Não, não tinha mais, não, não existia mais, assim, estava muito escrachado. E aí deu aquele baque, pum. Barulho. Aí o morador já ficou assim, né? Uhum. E agora? É, tal. Mas fizeram tanta palhaçada com a, com a UPP, assim, de, pô, chamar o PP para reclamar da fumaça da churrasqueira do vizinho. Ah, mano. Aí, Entendeu? Cansa, cansa todo mundo, né? Cansa a polícia, cansa os bandidinhos. Ui, tipo, que tá ali, <laughs> se escondendo por ali, porque aí a polícia vem, vem, vem se aproximar. E aí começou esse tipo de bobeirada mas alguns moradores chegaram a acreditar que poderia poderia dar certo, né? Só que mais uma vez o estado esquece de trazer o pacote completo, né? De, de tentar se relacionar com a comunidade, porque é tipo uma conquista. Eu vejo assim o, o estado ele para entrar na comunidade é como se ele tivesse tentando conquistar. Ele tem que fazer essa conquista, né? vai, vai Tu quer conquistar uma mulher, tu já vai chegar, porra, né? Tarana, mulher não. Você vai tentar conquistar ela primeiro para ela confiar em você. Senão é uma violência, né? E aí eles não pensam assim. Então chega só uma parte, não chega o pacote completo. Chegou só a mão mesmo do Estado ali pra. E como o morador tava meio assim, vagabundo tava recuado, fica aquela sensação uhum. de paz. Que é mentira. Porque a boca, ela nunca. Se a... Acho que se a boca ficou fechada, sei lá, dois dias. Muito. Caraca. Ô, bebê essa questão do, do morador reclamar da, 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 fumaça, da fumaça, né? Que é algo bobo. É Mas bom. será que talvez não é porque reclamava antes, com, quando era o tráfico, ou não? Era um hábito. Já era um comum. hábito já comum, que a pessoa viu que agora tinha uma ocupação, teria que se dirigir De... ao Estado. Será que não era isso? Não. Eu acho que não. Até porque, talvez, algumas pessoas ali que não reclamavam com ninguém, até por... Achar que, de repente, ah, fulano é amigo do ciclano, e ah, não quer ir parar na boca de fumo. E aí se viu, viu a oportunidade de fazer uma graça. Só que é uma graça para uma besteira, né? E aí começa aquela guerra no morro. Ah, quer, quer fumaça? Vai morar assim onde onde. Aquela <laughs> briga de vizinho. Mas foi muito por esse lado. Aí veio a questão do, do Amarildo. Que ali, aí acabou. Caraca. Ali acabou. Era, era conhecido teu? Conhecia de vista. Mas. não... não é tipo, o Amarido era aquele cara, o, o correria que carrega entulho, carrega. Chega com as bolsas de compra uh -huh. lá, e carrega lá pro pico do morro. Então é aquele que, que todo mundo conhece, né? Os caras que eh, chamam o fulano lá pra carregar, já chega um caminhão de material de obra. Sim. Já tem. Pou os pra cara toda que a Todo a obra, mundo sabe. É. E aí, esse esse marco aí do Amarido que destruiu de vez a. a, a imagem. Esse. Relacionamento difícil que teria que ser uma conquista e já não era do jeito que tinha que ser. Então, e muita muita coisa assim, por exemplo, é, o, o, a UPP. A UPP é perto, uma coisa que eu achei também foda ali. A base da UPP, que inclusive é a primeira, que foi onde pegaram uhum. o marido, ela foi colocada dentro do Parque Ecológico da Rocinha, que é onde tem churrasquinha, agora quebrado tudo, mas tinha churrasqueira um espaço para fazer festa, tinha um anfiteatro, quadra de tênis, quadra de a quadra de tênis, ela é, ela foi, ela é apadrinhada, uhum. então ela é bem cuidada. As outras não, o resto não. E o anfiteatro tem a... a Renata agora toma conta, então tá cuidado, mas já ficou abandonado. E aí colocaram ali a base da UPP ali. E o que, que faltava no, no caso do... de quem organizava ali a polícia, né, quem administrava aquilo ali? Ter consciência de que aquilo ali é do morador. Né? É do morador. Eu não tenho, eu não tenho que pedir permissão para eu ir num negócio que é meu. Caraca. Entendeu? Só que o morador, com o negócio do Amarildo, meio que recuaram. Aliás, antes até do Amarildo, por quê? Como a base da UPP era ali, morador não queria ser visto entrando ali porque é na, é na mata, entrada da mata do Isso. mal, trilha escura, tu vai fazer o que ali na base da polícia para vagabundo ver você entrando ali e querer te pegar depois. Ah, pai, não, eu tava indo namorar lá no escuro, mas ele não quer saber. Verdade. Ninguém tá vendo, tem prova. Então, o morador meio que se afastou daquele espaço ali, que era um espaço de lazer, que não tem, né? É, esporte, lazer e cultura, porque tem um anfiteatro. Se afastaram. Aí o negócio ficou abandonado. Aí eu não me conformava com aquilo. Ah, eu não acredito, não acredito. Não, não, não. O pessoal tem que vir fazer churrasco, tem que vir. Só que cada vez tinha que fazer. Tinha questão de medo de, de bandido cismar, que está entrando ali para ficar uhum. de conversinha com a polícia. Já tinha esse receio do lado de cá. E tinha os policiais também, que você vai lá, é, no seu, é dentro do seu morro, uma churrasqueira, igual tem no, na Floresta da Tijuca, Sim. que muita gente vai para lá. Aí você vai lá, vai vocês com as suas mulheres, as crianças e tal. Aí você vai beber já constrangido, porque tem 5, 10, 15, sei lá, acha olhando torto, achando que está bebendo demais. Se alguém puxar um baseado, então, impossível. Se botar um funk palavrudo, não pode. Se botar não sei o que, apologia. Acabou, tu não vai usar. É uma uma coisa que você faria na sua casa à vontade, botar o funk que tu quiser, da altura que tu quiser. Tipo, falando o palavrão que quiser, né? Mas aí ali não, porque ali tinha aquele olho. Olho mágico, te olhando ali e te regulando. Então isso afastou. Aí eu falava, ah não, eu vou lá. Aí eu pegava o celular, vou fazer vídeo. Filmava. Gente, aqui, a churrasqueira, pelo amor de Deus, mostrando tudo. Chegava no anfiteatro, tudo abandonado. Aí tinha embaixo, né? O, a hum. parte de baixo lá, pessoal trocando de roupa. Quando eu descia a escada assim. Tinha três policiais dormindo. De... Dormindo não, deitado. Aí com o um celular desse tamanho assim, vendo filme, pornô. <laughs> Tipo, a escada, né? Eu desci, quando eu botei o pé, porque ele tava de costas, assim, pra escada. Tava aquele celular grandão mesmo. Uhum. Aí eu uh, voltei, assim, aí ele já pulou, pegou o colete, aí eu... Não pode terminar! Isso mesmo. Uhum. Aí eu subi e fiquei lá em cima, assim, né? Uhum. Esperar ele terminar, né, de ver o filme pornô. Aí eles subiram todos sem graça. Mas, assim, tu acha que eu larguei o meu celular, a minha câmera, porque ele tava ali? Não! Não, eu estou em casa. Aquilo ali é meu. Eu não tenho que pedir para ele. Ele, A função dele não é ser proprietário de um espaço que é nosso. Uhum. E aí... Mas de boa também. Eu não faço isso com raiva. Eu só tenho que definir quem é quem ele. Yeah. Eu sou a proprietária daquilo ali, como os outros moradores. Sim. Ele não. No caso, ele trabalha para mim, para a gente ali, né? Para é. os moradores. Verdade. Aí, ele subir assim... Não... Tudo sem graça, eu nem olhava pra cara do meu Deus, você tava me filmando. Aí ele, não, pode filmar, não sei o que. Eu, não, pode deixar, amor, eu tô filmando, já virando, eles foram embora, assim, de boa. Nunca tive. Atrito, choque. né? De ver, não. não, mas é porque eu também não ia com medo. Eu nem ia com Sim. medo deles, assim, eu ia lá. Respeito e tal. Normal, como hoje, é, pra gravar um filme, né? Tanto, tu vê, um filme de terror, que não tem arma, não tem nada hum. disso, é. A gente avisa todo mundo. Imagina um filme que tem bandido Uau. e arma de cenográfica. Ah, então. Ruim. Eu tenho, eu tenho obrigação por, pela segurança do elenco, da produção minha, né? Meu neto, tá no filme. É, Céu, seu neto? é meu neto. Você é seu filho? Não, meu neto. É, é. Filho do revez. <laughs> é. E aí, eu tenho <laughs> obrigação de ter esse contato, <laughs> de chegar lá na UPP. Falar aqui, a gente vai gravar tal dia, tal lugar, com tantos atores. O filme nome é tal, direção é tal. É, vai ter material tal: arma cenográfica, o caveirão, um isso, aquilo, tudo. Sim. E dá pro major lá ó, tomar ciência, ele tem que carimbar. Ele tem que carimbar. Eu não tô pedindo favor, Eu não tô indo pedir para ele para gravar um filme. Eu tô indo comunicar. Tá formando. Pra ele. Também não cometer nenhum erro em cima disso. Então, além de estar tá me protegendo, estou protegendo até ele. Porque se ele der um tiro num ator. É, um ator é da, uma merda danada. Ele vai passar batido se for um. F... Fudido. Porque se for um ator renomado, ele está fudido. Entendeu? Sim. Então, porque às vezes ele pode pensar assim, ah, essa cambada de vagabunda aí fazendo filme. Só que pode ter um famoso ali no meio. Aí vai que ele dá um. Algum policial mata? Uhum. Imagina o um escândalo. Porque é muito fácil pegar um ator uma pessoa eu, né? E eu levar um tiro, se eu levar um tiro no, hum. como já teve uns incidentes com <coughs> negócio Isso. de gravação, vão falar que eu tava lá no meio do bandido, que a estatística, né? É. Agora foi uma pessoa famosona e ferrou. Aí dá ruim. Entendeu? É aí ferrou. Então assim, a gente tem a obrigação de falar, ó, ter eu eu ir lá, ter esse contato é uma obrigação profissional nossa. E é um direito meu também, porque aquele espaço ali não é deles. Mas é isso, não, isso não não mais hoje, né? Ou ainda Sim. tem o PP lá? Ainda? Tem. Na ah, ainda tem? Tem, tem? tem. Achei que já tinha acabado. Depois da de, desse não. caso da Marilda, achei é. que já tinha esfriado isso aí. Não, é, não, fica como. Uma base, né? De... Como não. era antigamente, né? Falou-se tanto de, ah, não, para acabar com o antigo DPO. Lembra que tinha sim, os DPOs? Sim. Tipo. É porque que a gente conversou no último episódio aqui. Não dá pra. Não é que não dá? O Estado não quer tirar pra não admitir que não tem o um controle, né? Mas Se ele tirar tem... a, a base lá, ele tá admitindo que não tem controle Mas eu não vou nenhum. Te falar, Mas não... a gente sabe que não tem, a verdade é. Essa. Não, não é, não é chegando, não é colocando uns pobres, coitados também lá, 15, 20 policiais lá, que vai resolver. Verdade. Não vai. Eles, eles não têm esse poder. Eu, o máximo que eles têm é de ou matar alguém ou morrer. Ou levar preso. É só isso. Mas de é, acabar com o tráfico, Ai, vamos fechar... A... Bota uma placa de boca de fumo fechada aqui, ó. nunca mais ninguém vai vender droga. Duvido. Hum, não vai. Tem como. Não vai. Então, tipo assim, até eles são coitados, porque eles vão para Bota eles lá naquela guerra... Né, que quase que passa sem assim, uma guerra pessoal, né, é, sai dessa esfera, é um trabalho, o cara está trabalhando Sim. e acaba que o traficante também é um trabalho. Porque se está gerando o um, um, um financeiro é, renda, está né? gerando renda. É um trabalho informal e que é oriundo de um crime. Mas é um trabalho. Ah. Ninguém tá trabalhando de graça ali? É, só tá gerando imposto pro Estado Eu... que o Estado quer, né? Ah, mas gera, por quê? Que indiretamente gera. Gera, é. sabe por quê? Olha quantos consumidores. Não é só. Quando fala tráfico, não é só o consumidor da droga. Tem quem ganha, pega dinheiro de quem tá também com bastante dinheiro lá e gasta esse dinheiro. Faz esse gero, rodar, Gira, gira, dinheiro gira. Então, é muito complexo, assim. Eu. Eu fico olhando e falo, gente, é aquilo. Tem que saber viver aonde for. No meio, tá ali, é polícia, é bandido, é morador. Eu só acho que prioridade é o morador. Prioridade é o morador. Não tem acordo, não tem. Se for acontecer uma coisa que coloque em risco um morador que é inocente nessa história, não tem que acontecer. Seja da parte do bandido quanto da polícia. Entendi. Porque também eu não. É que nem eu falo o filme, esse esse roteiro, eu fiquei muito pensativa assim, eu não quero fazer um filme que tenha um herói. O herói, ou é, porque a maioria é, ou o herói é o policial, ou o herói é o bandido. Sim. Não. É, não tem herói no filme. Todo mundo fazendo merda. Todo mundo. De todos os lados. Então, não tem herói e eu, eu, eu penso assim as pessoas vão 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 a gente vê a gente percebe a gente sabe o que acontece a gente não tem controle morador não tem controle de nada eu não passo pano. por exemplo no meu ver né no que eu acho que é porque eu também não, não me apurei isso a fundo essa coisa horrível que aconteceu hoje aí no complexo já foi o gatilho disso daí foi aqueles tiros no helicóptero é. Comercial, né? Pra mim, para mim, que eu tô dando peru de fora, dando pitaco, hum. né? Eu acho que o gatilho foi aqueles tiros que deram no helicóptero desnecessário, era. tá? Não então, era nem um helicóptero militar, né? Não. O era... que, que o helicóptero poderia fazer? Filmar? Mon... Meu Deus! A gente tá cheio de Nada bandido de novo, né? que passa o dia inteiro no Instagram se filmando <laughs> com arma. Porra, é, eu acho burrice, assim. Então, não é porque eu não passo pano uhum. em bandido, não. Tipo assim, os caras passam o dia inteiro postando. Filma invasão, filma arma, filma boca de fumo, filma fumando uma coisa, jogando fumaço o outro. Filma tudo. Posta em rede social, porque hoje em dia não precisa mais grampear, não precisa de nada, é só seguir. Sim. Eles, né? Se fazer um fake, fazer uma coisa de mulher com a bunda de fora que eles vão aceitar. Twitter, então, né, o Bibi? É, a vão pizinha. aceitar na hora. E ali eles com tudo. O que que um helicóptero poderia fazer demais mais? Ia mudar nada. Cara, aquilo ali cai em cima da casa de alguém ali. Meu Deus do céu. Oh, a Imagina a, tra que é a tragédia que não ia trazer. Para a própria comunidade. A tragédia trouxe. Olha aí. Vinte e poucos mortos. Sim. A tragédia... Então, isso que, assim, eu acho que... Desencadeou, eles né? têm que manter a rédea do negócio. Não ir na, não ir na emoção, não. É maneiro filmada num montão de tiro no helicóptero, é tirar a onda com a cara no sei de quem. Mas é agora. Essa consciência que você tá falando que deveria ter antes tinha, você acha que tinha antigamente com, o, com a bandidagem? É, você acha que muito ba... antigamente. Tinha né? muito antigamente, muito, muito. É, hoje em dia tá mais perdido, mas sempre fazem uma merdinha aqui outra ali. Sempre, sempre. Cara, não... O meio ele é propício a... da merda. Isso daí é propício da merda o tempo todo. Então eu não acho que ah os antigos era mais estudado, era mais disciplinado, sempre fizeram alguma merda. Mas eu acho que eu não sei se é por Abaixou a faixa etária, isso, de idade, Inconsequente, né? assim de de se emocionar com o poder, de achar que ah, ninguém, ninguém toque em mim, eu sou um foda e isso acaba gerando, mas eu acho que antigamente o cara tinha mais regras que não era só beneficiando eles, assim, né? É num, num prau ali de todos ali, é, né? É, da Ta... comunidade, eu, eu acho. Né? É Talvez também um pouco mais alta de idade, Sim, tinha uma Mais maturidade. Né? Pra, em, primeiro que tinha aquela coisa mais comunidade. Porque o mercado financeiro entra na mente desse povo. E aí deixa de ser uma coisa pelo coletivo e ser pelo bolso. No final é sempre isso aqui, né? É. Também tem uma questão, eu acredito eu, de, de mídia, né, o, o Bibi? Isso hoje é hoje que a gente via, a gente ali com o celular e vê. Antigamente tinha mu muitos, muitos casos poderiam enrolar assim, só vocês que viviam ali saberiam. E a, a gente, não, não, né, a gente não teria acesso, né? É, hoje em dia é tudo explanado. Todo, mundo, todo ah. mundo vê tudo, todo mundo sabe de tudo. No automático, todo mundo. Fala nisso, eu tenho até que botar o link ali, o pessoal vê lá. <laughs> <se vê> lá. <laughs> então, me empreste meu celular aqui. Galera, enquanto isso, enquanto a Bibi vai colocar o link aí. Eu vou dar uma mordida nisso aqui, aproveitar. Fica à vontade aí, Bibi. Ó, o nosso super chat tá aí. Mais ou menos P. Não, pergunta, gente. Não vou ficar falando de ocupação que eu vejo que fala de polícia. não. Fala dessas coisas. Mais ou menos P.R.A.B.A.D.M.E.I......E.....E. Não aguento mais falar de bandido. Vou falar dos homens, não da polícia. de Dois homens, polícia. Ah, não. Tô pensando que ia falar de homem. Não, Aí eu sou perito, meu É a nossa chave, valeu? Então você manda aí a tua pergunta para o valor mínimo de 5 reais. aí, como é que ou no nosso pix também é só mandar na descrição lá a sua Me pergunta querido. seu Fechou. elogio fique à vontade se esse é o momento a gente vai estar lendo aqui durante a live e no final dela também galera você que chegou agora se inscreva no canal isso é muito importante vai falar bibi eu não vou te cortar não é no canal no youtube né Se inscreva isso. no canal do youtube isso é muito importante seu é link lá ah, peraí. É. Eu quero. Pô, porque... tá falando dos patrocinadores é. também, Verdade, né? Verdade, gente. Opa, fica à vontade Vem cá, aí. dá um bolinho pro Celcinho comer, gente, porque ele vomitou <laughs> pra caramba. <laughs> né? Come aí, Celcinho. Quer Pera sorriu aí? lá agora? É. Lá. Dá um, dá um pra ele. Ai, será que, Quer... tem tem que Tem que ver o... Porque tem um que vai... Galera, olha só. Ele vai... A gente tá falando aqui também. Gente, tão... já começou o podcast, já falei aqui de todo mundo, da vida de todo mundo, tá? Do Rio de Janeiro. Mas agora eu vou começar a falar da minha própria vida. É, isso aí. <laughs> né? Não, porque Eu tô falando só da vida dos outros. É, mas eu vou parar. Na verdade, eu parei aqui de façando para comer isso aqui que eu ganhei, que é muito bonitinho, ó. Bem diferente, diferenciado, tá? Porque geralmente a gente tem uma visão de brownie de outro jeito. Esse aqui é bem bonitinho, bem personalizado, tá? Então já vou comer. E outra coisa, eu vou botar o link aí para vocês assistirem que tá rolando. Vai ser podcast de 10 horas. Tá? Isso acaba amanhã de manhã. <laughs> pra vocês assistirem. Vou colocar aqui. E eu vou tomar café e vou comer. Fica à vontade, bebê, É isso aí. Aí, ó. Tá os dois aqui, ó. Aquele ali é o Rubinho. Vem, oh, vem. Não, tô... tu tem mulher? Porque eu não Senão não vou pode brincar. Pode falar, não tem problema não. Pode falar, Rubinho, Tu Pode falar, pode falar. Tem. Pode falar, não. Tu responde. Cara. Tu tenho, tem mulher? Ah, então não pode brincar contigo. Tu tem mulher? Tem, ali. Ih, Todo <laughs> mundo tem, <laughs> Bibi. Vai brincar pra brincar. Esquece aí. <laughs> Não, porque de repente eu faço uma brincadeira sem graça, sei lá. Não, que. relaxa. Aí eu saio aqui na porta e levo uma surra. Não. Já pensou? Não, Aquela não, baixinha não. ali, a Libiane é braba. Por que que Aquela ali é braba. Que Aquela, cadê ela? tá ali, ó. Ó, oh, tua mulher já tava tá fora não. que a gente te pegar. Não, não. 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 <laughs> ela é calminha, ela é calminha, ô Bibi. Aquela baixinha que é braba. É, a, a Libiane. A Libiane. <laughs> ô, Lola, senta aqui, Lola, por favor. Bota a bundinha aí. <laughs> <da> minha <laughs> minha. Nem um pouco de. <laughs> é, é na verdade, é... nossa parceira Lola, galera, já participou é. com a gente aqui outras vezes. De saudade de mim, MC né? Milon, MC Mayara, né? Teve é. aqui a Lola. Sempre trazendo entretenimento de qualidade. É verdade, a Lula é brava demais. Falando entre... entretenimento aqui, não tem é. como f... falar da... da tua história, Bibi, sem tocar na questão da, da produção, da novela. Eu? Que todo mundo assistiu. Não sei, não pode. Ah, não, claro. Né? Como é, como é que surgiu ali o convite? Como é que foi o bastidor antes Parece de... uma novela foi pouco pra ela, né, cara? Pô. Ela tem toda uma história não antes Não dá, ela. tem que ser uma série... Peraí que eu tô fazendo fica um... Aí, <laughs> fica à vontade <risos> aí, fica à vontade aí. Deixa eu ver. É algum nesse aqui? Do... Esse aqui? É o Saboriano. Deixa eu, é deixa eu botar aqui. Ali. Deixa eu botar aqui, só um momentinho. Aí. Tá ah. comendo? Tá, o um bichinho gente duas vezes. Aí, bebê, aí, bebê. Saboriano. Eu mesmo morrendo de fome. Fica à vontade aí. Tá vai chegar, vai chegar o salgado aí. Mentira! Uhum. <laughs> chegando o salgado, chegando o perico também. Ai, caralho! Mas vou botar o link aqui. É, também. Poxa, esse botar o link. Vendo, tô, com, tô comendo. Tô... <laughs> gente, o link, o link pra assistir, a gente tá ao vivo aqui. vem, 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 vem. É, é. <laughs> calma aí. a. Ah, como é o nome dela? A Maiara. É. A Maiara, igual a Nossa, né? é. Nossa, a Maiara queria ligar pra todos. Ah, ela, ela, ela ligou, a Maiara. Ela ligou, ligou. Força, ligou pra Bibi aqui, pra fez a ponte. É. Galera, é isso aí. Podcast é isso aí mesmo. Eu recomendar aqui um patrocinador que investe no canal há muito tempo, que é a Mundoca. Mundoca tá inaugurando a loja em Lages agora, nesse mês de junho, né? Lojinha top. Pão de queijo ali é maravilhoso. É, preço, como é que é dia a frase que você fala? preço preço, preço da baixada. E padrão, zona Sul Essa é a mundoca. Valeu. Arroba hum. dele aqui na descrição. Pode Olha. pedir. É muito bom, né? Era pra ter trago duas bolsas. É. Não, ele, ele tá produzindo, o... ele tá produzindo, parou, fez lá, colocou os teus e voltou a produzir mais. Isso aqui? Uhum. Caramba, Fresquinho, acabou de sair. É muito, mas é gostoso, sabe? É muito bom, né? Uhum. Pô, o Arthur, o saboreando, galera. Vai lá, tem desconto, 10% mais ou menos do podcast. Pode pedir, <laughs> valeu. O, outro patrocinador que também é muito importante falar é o TS Preparatório. Você que está buscando sua aprovação, concurso, militar, que é o, a especialidade deles, mas Enem também, concurso em geral. Vai ali no TS, tá, o arroba deixa tá aqui na descrição, é, no antigo alcance. Funcionamento ali é de segunda a sábado, mas funciona domingo também. E está chegando intensivão. A gente ah, vai receber um material aqui de... para divulgar a vocês. É, então, busca lá, Tainara, faz um trabalho bem legal. Em breve, plataforma também online. Por enquanto é presencial, mas para a gente daí, aqui da região. Mim, mas você tá que nos acompanha de toda a região vai poder pra participar também. Ver. Valeu? Teste preparatório, mais eu ou menos podcast, recomenda também. Recomendo também. É... Então, vamos lá. Calma aí, que eu tô no meu momento do lanche aqui. Fica à vontade, <laughs> fica à vontade, Bibi. Fica à vontade. até amanhã... <laughs> Agora vocês também não vão embora. Não, <laughs> relaxa, relaxa. É... Você perguntou sobre... Como é que o foi o convite do... Da novela. Da hum. novela, como é que surgiu? Então, eu... Devido a essa história toda que eu iniciei aqui, falando da, da ocupação, do, da Rocinha e tal, eu, nesse dia da ocupação... Eu escrevi... Eu escrevi, não. A minha cara saiu no Fantástico. No dia da ocupação da Rocinha. Eu tive esse... se corre-corre lá, uhum. o dia inteiro. Caiu a noite, eu fiquei lá, correndo com meus bichos, aquela coisa. E aí, nós falamos assim, vamos colocar uma televisão aqui. Porque cortaram toda a internet de todo mundo e cortaram... TV, a gente tinha um... Eu tinha que... Lembra que tinha um negocinho de. para colocar sinal? De, era um chip. um bagulhinho assim Chico, que tu botava. Tipo pendrive. Ah, que botava internet. Isso, lembra é. eu Horrível, tinha aquilo ali. Aí colocamos aquilo, fomos assistir. Fantástico. E eu, nessas alturas, eu já tinha chorado, já tinha enrolado, já tinha me dado, eu mesma, me dado como morta, como tudo. eu falei: não tem jeito, estou fodida, vou apanhar, vão quebrar a loja, vou entrar em casa, vamos fazer o caralho. Compra vodka, pelo, vamos beber. Pelo menos a gente morre bêbado. Né? Eu pensei, a gente morre bêbado. Comprou a garrafa de vodka, sentou todo mundo na porta da loja, na estrada da Gávea. E começamos a beber. Ah, vamos assistir o Fantástico, né? Todo mundo já tá ferrado mesmo. A gente tava assim, tipo, vamos se render, a gente vai morrer. Começa o Fantástico, é a primeira cara que aparece? A minha. Caramba! É, tipo, assim, eu. Que isso? Porque quando falou da ocupação. Eles anunciaram, passou uma chamada que ia passar uma matéria sobre a Rocinha. E enquanto a mulher estava falando da matéria, eu vi a imagem do meu ex, uhum. sentado dando depoimento. Que era uma imagem que a polícia tinha do depoimento dele, mas que estava guardada com eles. Eles não divulgaram. Quando eu vi aquela imagem, eu falei, se fudeu. É. <laughs> Vão divulgar o depoimento dele. E fiquei que pensei que ele queria tomar sozinho, né? Eu falei, isso fudeu, ela vai aparecer. E sentamos pra beber e todo mundo me rindo, meio que rindo tal. Quando começou a matéria, a primeira cara que apareceu foi a minha. Aí eu, o que é isso? Eu já tava um ano separada dele. Caramba. Eu já tava namorando outro. Caraca. Eu já tava namorando outro. Eu tava um ano separada. E sem vínculo mesmo. Aí, minha cara. Do céuzinho, bota o fone. <laughs> é. Tadinho Ele esqueceu Depois vem aqui mandar um beijo pessoal Que ele é ator, tá gente oh! ele... É, ele é vai like. Ele tá no filme Aí eu peguei e Aí eu falei Caralho, minha cara no Fantástico Tipo assim eu tô... agora, agora eu tô fodida de verdade, ah. né Então, e aí já comecei a chorar Falei, meu Deus, eu vou morrer A polícia vai me pegar Aquela ladainha e eles pintando ainda na matéria, para você ver como que é o destino, como que é o universo, como que são as coisas. É, quando tem que ter um encontro para resolver alguma coisa, que inclusive ainda tão, ainda tá mal resolvido entre eu e a Rede Globo, você vê eles me pegar a minha imagem, não sei por quê, dessa admiração toda por mim, porque uhum. né, eu ah, no miolo da Rocinha lá, nem né? um ano já separada. Então não era nenhuma história que estava fervorosa para dizer assim: "Não, a gente botou a mais dela porque tá todo mundo falando dela". Não. Tava lá esquecida, né? já separada, fora disso. Eles pegaram a minha imagem, pum. Ele preso. Então ele já não aparecia mesmo, Isso. já era nada. Eu já separada, não tinha mais o que aparecer. Aí eles foram lá e botaram na tela. Então eles me botaram Criaram. Pra depois, não sei quantos anos, aí eu escrevi, porque Eles colocaram como se ele tivesse sido preso por causa de mim. Caramba. Só que não foi. O vídeo que eles colocaram nessa reportagem, eu peguei na delegacia quando ele já estava no Bangum A gente chegou de Maceió, ele já estava preso, aí eu calcei a cara, porque eu fugia da delegacia igual o diabo corre da cruz. Eu falei: agora, já, agora eu posso ir. Tá preso, não tem, tem por que correr chega de correr, eu tava cansada de correr da polícia falei, eu não aguento mais agora eu vou poder ter, entrar numa delegacia, e fui aí peguei, um, o cara nem me deu o notebook ele me deu um CD ele falou, ó não posso te dar o um notebook, tá na perícia falei, você não vai achar nada nesse notebook, era só para descarregar foto é. e jogo e tal não, eu posso te dar um CD eu vou lá, e te dou o um CD e as máquinas de tirar retrato que aí não tenho que ter perícia eu, isso aí eu posso te dar o notebook, não. Eu falei, tá bom. Peguei o CD, aí eu fiz um vídeo com o coração voando, com não sei o quê. Inclusive, mandei pro Bongun, porque uhum. ele podia receber todo mês um DVD. E postei. ele já tá preso. Agora, eu, eu não aguentava mais não poder postar nada e me esconder. Só que eles colocaram como se ele tivesse do preso, por causa daquele vídeo que a polícia viu, que eu postei, me Caraca. acharam criaram um, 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 um roteiro mais atrativo, né? Tipo a velha história de que o cara vai preso por causa da mulher, né? Porque isso é bem clichê. Só que na verdade eles vão preso porque eles têm a boca grande pra caraca, né? Que no celular arruma 300 mulheres, as mulheres mulher começam a brigar e todo mundo aí dá merda. Então não foi por causa disso. Então a própria Globo fez. Aí começaram a me atacar. Me atacar, me atacar, me atacar, falando que eu, ele tinha sido me xingando, isso no, no, me, no miolo da ocupação. Caramba! E todo mundo, fantástico. Dia da ocupação da rocinha, tu imagina. Virou audiência. Tipo assim, todo mundo me xingando. E eu tentando explicar, tentando explicar, usando os últimos coisas de, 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 de dados móveis que eu podia ter para explicar. E ele xingando, xingando, eu falei, ah, quer saber? Ah, papo, puta que pariu. Porra, tô explicando, tô explicando. Tô tendo a maior paciência no meio do olho do furacão. Tentando explicar. Não querem entender? Tá bom, eu vou escrever tudo, passo a passo de tudo. Depois lê e fala o que quiser. Aí ah, eu escrevi o Lia. Pra você ver como é que é. Por causa do que eles fizeram, eu escrevi no blog minha vida inteira. Falei, eu vou escrever a vida inteira. Também Nessa contei... época mesmo? Sim, sim. Da ocupação, da ocupação, sim. da ocupação, no caso. Da ocupação, Isso, no caso. Por causa da. da deles falar de mim, falei, eu vou escrever tudo, também vai ter que sentar a bunda e ler. Escrevi desde quando eu era adolescente. Vim. Até aquele momento ali. E coloquei no blog. Só que. E o blog começou a fazer sucesso. Porque aí começaram a ler. A pessoa me xingava, eu pegava o link e mandava. Então. Volta depois pra falar comigo. E muita gente eu consegui reverter. Da pessoa me xingar e ler e falar: caraca, eu não tinha ideia de como as coisas acontecem. Nessa, Glória Pérez viu o meu blog. Ela viu o blog. Eu não tinha livro, ainda era um blog. Aí, ela leu. Aí, ela compartilhou no Twitter. Aí, alguém viu, fez o print, me mandou. Aí, eu fui, agradeci. Aí, começou a conversar. Caramba. Conversa, conversa, conversa. E aí, ela já colocou o meu nome no Salve Jorge. Porque, na verdade, ela começou a conversar comigo, não para fazer uma, uma novela da minha história. Pela curiosidade do que eu estava falando ali. Do ambiente de favela, do, isso. o tráfico num olhar da família, né? um contexto familiar, não somente olhando o tráfico de como quem tá empelando na boca, arrancando a cabeça de alguém, mas de tudo que tem por trás daquilo, até ele chegar ali e tudo mais, tudo mais. Então, ela se atraiu por isso e ela começou a conversar sobre Salve Jorge. Como que é, tal, como que era todo esse universo. E aí, no Salve Jorge, isso foi. Salve Jorge, acho que é. Quanto que foi? Você que assistiu todas. Salve Jorge, 2012. É, acho que 2012. Acho foi 2012, porque ah, eu, publiquei, eu publiquei. Eu publiquei o um livro. Filho. Eu publiquei o livro, o que estava no blog, no Salve Jorge. Talvez você não tenha reparado na época. Acho que vai passar de novo. Uhum. Estavam cogitando isso. Vale a pena ver de novo, né? Se você ver, tem a Bruna Marquezine, eu botei no meu Instagram, ela falando. Da minha loja. Caramba. Meu nome. Ah, da velho, na loja da Bibi perigosa, compra roupa tal. Passou batido naquela época. Quem já me conhecia, quem seguia o blog, quem tava por dentro da história, Sabia. identificou. Mas muita gente achou que era criação loucura dela, né? Assim, tipo, ela tá. Claro, por que, que ela botou o nome dessa mulher? A mulher não aparece. Só fala o nome dela toda hora. Toda hora falava meu nome. A outra que brigava com o marido. É, um, um cara que era safado, que mexia hum. com a mulher Calma da live. Ela falava: ah, se fosse com a Bibi é perigosa, tu não ia fazer isso, não sei o quê. Então, o tempo todo ela falando. Aí passou. Quando acabou o Salve Jorge, eu peguei. Ela falou assim: Bibi, eu. Eu queria fazer uma minissérie com a sua história do, do blog. Aí eu fui, publiquei como hum. livro. Aí em 2013 que eu assinei o contrato. Quer dizer, 2011, 2012, 2013. Isso veio, ro veio rolando. Caraca, mano. não. era de cara para ser. Aí quando ela falou, ah, eu queria... ia assim, ser uma minissérie. Só que ela estava na fila de, de escritores lá, para minissérie ia demorar. Aí ela falou, não, vou botar novela porque já tá, é a próxima. E aí, tá caldendo. Essa Opa. sua expertise aí de publicar livro, de registrar, de onde que veio? Você já tinha um conhecimento, alguém te orientando? Não, na verdade, eu, eu tenho conhecimento, porque eu, eu, eu estudava, né? eu fiz faculdade. eu... eu Todo o universo literário ali, a gente tem contato né, de autores, do que é, do que não é. Não sei, fazer... Mas é direito, né? Serviço social. É porque dá pra ver que você, você era bem técnica já, já sabia muito. Sim. Sim. Nem tudo é o outro sinônimo. Eles mudam muita coisa, porque na novela era direito. Ela mudou, ela mudou mais por. Eu acho que é porque ela quis fazer um link. Com a história do Caio que, uhum. que ela inventou que Invento. não existiu antes que vocês perguntem porque eu não aguento mais ah, perguntas <laughs> antes que vocês perguntem então eu acho que foi mais pra dar um link assim com com esse romance louco aí que ela criou que eu falei porra se eu tivesse um Caio, namorado eu ficar... o advogado dele eu tava morta uhum. porra foi meio, meio, meio coisa louca entre o advogado é loucura, sempre tá... o, entre os dois ah eu vou escolher o, o nome do... o secretário de ah. segurança depois ele virou secretário de segurança é. <laughs> Eu falei que é ataca, eu tava morta. <laughs> é. Também não é assim, não, né? Tá pensando o quê? Que é o crime é o morango-leite, né? Não. É, é, é. E, e nesse é. acordo, nesse contrato, é, é permitido que ela faça essas, essas alterações? Como é que é a sim. conversa? Sim, sim, porque ela tem a licença poética. Ah, entendi. É, ela, ela, ela pode fazer e o que fica definido é que ela tá se inspirando ali na minha história, no meu livro. Aí tem o um nome, tem tudo. E que tem que, ter, tem que ter os créditos, assim. Tanto que no final, da força querer, por mais que eles é. go gostassem ou não de mim, eles tiveram que engolir todo dia no final da novela. Esta obra é inspirada, né? Na... De Fabiana Escobar, livro perigosa, tinha um motor textão lá. Tinha que botar. E ela tinha essa liberdade de criar. Ela teve muito cuidado de é, não. Não contar, não fazer uma leitura do que eu escrevi de forma errada. Ela pegou muito bem, assim, as emoções, o, o que levava tanta coisa hum. ali. Ela captou muito. Tanto ela quanto a Juliana foi muito perfeito. Algumas coisas ela não mudou nada nome. Ah. Bibi Perigosa não é uma criação da Glória Pérez. É. Ah, não? Não, é meu não, nome, é já nome. Já dela. era. Já era ah, que legal. Já era, Vê que eu já tinha o um blog. É, ó. Meu e-mail de... Meu e-mail, sei lá, 1900, sei que é Bibi, pode é é. Bibi Perigosa, é tudo assim, é antigo. Cara, que o meu canal, o meu canal no YouTube é de 2007. 2007, eu tava fugindo da polícia. O meu e-mail já era Bibi Perigosa, Gmail. Então, assim, o, esse nome ela não criou. E é, é meu, tá registrado. A minha identidade, como eu falei, minha identidade é Bibi Perigosa. Escrito, mesmo Caraca. assinado, Bibi perigosa, é mas nessa, nessa questão que vocês é, tiveram a conversa, fechou o contrato e iniciou Sim. a gravação. Depois continua tendo algum diálogo? Oh, ô, Bibi, como é que foi a situação aqui? Como é que dá pra fazer? tempo todo. Cara, que maneiro. E a escolha ali da, da atriz ali pra te representar ali? Como é que foi? Ela, foi? ela me falou. Juliana Paz, né? É, tirou um <laughs> ano, hein? É, tirou um ano, hein? É. Eu fui a primeira a saber. É mesmo? Uhum. Caramba. Na verdade, eu já sabia. Porque, assim, quando ela fez a... A sinopse da novela, antes de ser escolhida, porque eles, primeiro, a gente vai para uma avaliação. A Juliana Pato até falou esses dias em um podcast aí que a Globo estava com medo de fazer. Eu falei, eles razão. É para ter medo mesmo de mim. Não é para eu ter medo deles, não. <laughs> tô brincando, tô brincando, Rede é Globo, calma. Mas ela falou que eles estavam com receio de fazer, de alguém achar que era romantizando o crime romantizando não é mais. tem como romantizar tanta coisa ruim em torno disso não tem. mas enfim aí ela, eles estavam com receio e aí ela quando ela fez a sinopse pra mandar pra avaliação ela me mandou aí eu li tal falando de tal a sereia outro não contando um pouco de cada um e na minha parte era a história de uma mulher que ama demais que altas temperaturas que vai até o quinto dos infernos e volta e vai não sei o quê. tipo assim bem exagerado na questão do amar uhum. que eu sou mesmo talvez hoje não porque eu não tô muita confiança para ninguém não mas na <laughs> época eu era então é. aquelas loucuras de amor todas lá que passou alguma foi licença tá. poética ou todas aconteceram todas todas tem as fotos no meu Instagram helicóptero Caramba, que loucura, eu. cara. A viagem também pro, pro Nordeste, aquilo tudo ali foi verdade também? Foi pra que a gente fugiu pra Maceió. Caramba! Um nome falso. Ih, uma baixaria. Caramba. É uma baixaria a... total, gente. É algo não, tão façam f... não recomendo. Ah, é algo tão é. fora da realidade da maioria das pessoas, como a nossa também, uhum. que uhum. parece até que é coisa de filme, sim, né? Ficção, ficção né? A gente né? É. Que essa parte já era ficção. Mas Vamos não é. Eu sou doida mesmo. Caramba. A cara dele passado É isso aí. É. tô passada. <laughs> um eu que, eu que é Eu não sei se para ela, mas... Vocês falaram da Juliana, faz? Mas... Sim, sim. Acabamos E esse contato com ela? Gente fina? Como é que ela, como é que ela se, se portava ali? Ela fez realmente o papel bem parecido. Você que é do cinema? Uhum. Ela, tipo, comporou você ali? Muito. Muito. Ela me... A Glória Pérez me filmou, assim, horas e horas e horas e horas e horas. Caramba. Muitas horas. Eu ia pra casa dela, botava a câmera e a tarde toda conversando e ela com o livro e perguntava mas aqui, mas aqui, mas aqui, como é que aconteceu? Tipo, eu fui narrando o livro todo pra ela, contando. E aí chora, e vai, né? Tudo ali. Ela pegou os vídeos pra Juliana. Aí quando eu encontrei a Juliana a primeira vez, ela falou assim, cara, eu nunca assisti tantas horas de vídeo de uma pessoa só. Caramba. E você vê que ela pegou muito, muito trejeito, uhum. né? O pessoal... É... Porque eu falei assim, gente, não inverte a história, não. Primeiro veio o livro, depois veio a novela. Não sou eu que tô imitando ninguém. Não sou eu. eu também não bati na porta de ninguém para fazer novela com a minha história, não. Só... Meu problema era outro, era me defender lá do que tava me acusando, sem um ser. Mas ela pegou muito, e o que eu acho que ela pegou também, assim, foi a, a carga emocional das uhum. cenas, assim. Esse exagero. De flores, é, eu joguei. Caramba. Joguei mesmo. Ainda mandei. E não foi só flores, não. Eu não lembro se na novela botou. Foi as flores e panfleto com frase de amor, com a foto dele. Cinco mil panfletos voando pela Rocinha, cabeça azul. Mais as, as flores. Foto com dinheiro. Ah, uhum. a foto com dinheiro. Essa uhum. acho que foi a, acho que a parte mais. Gente, é muito Mais emblemática, horror. né, cara? Mais emblemática foi a foto ali, você com o dinheiro ali. Palhaçada. É. Um meio... é. Uhum. De todo mundo. <laughs> é. Uhum. Aquilo ali, eu nem queria tirar. Eu tava tirando foto com o um computador, uhum. com o notebook, meus perfumes, os dois Nextel, que tinha, que era o, a minha vida era em torno daquilo ali, porque eu não podia pagar nenhum, não podia uhum. fazer nada. Era o um computador, um monte de perfume, os rádios. Aí ele chegou com dinheiro e tinha uma tropa de mulher, todo mundo tirando foto lá em casa. Porque minha casa parecia um, uma boate. Caraca. Com hidro, com isso, com aquilo, tudo piscando, globo, fumaça, caralho, tinha tudo. Meu quarto, que era no Te Mandar. E aí ele chegou com o dinheiro, aí ele falou assim: ah, bota o dinheiro também. Todo mundo tirou a foto. Todo mundo que tava ali tirou foto com o dinheiro. Só a minha que deu merda. E assim, nem era tanto. Nem era tanto. Era merreca, merreca, perto do que a gente gastava era merreca. E eu. Era tão merreca que pra gente não. Era uma merreca. Uhum. É né? como você se você. Viu, o helicóptero. <laughs> não, o helicóptero o Helicóptero passou batido. Mas na época eu não, sa... não lembro se saiu no jornal. Porque saía muito no jornal. Uhum. Direto. Isso em 2006, 2007. Direto saia no jornal. E é. mandava comprar, tirava o jornal do morro todo para nenhum. Uhum. saber onde era a casa, não sei o quê. Era direto. E o... o dinheiro é como se você pegasse. Vou te falar, dá para ter uma ideia. É como se você pegasse, sei lá, 700, 800 mil reais, segurasse e, pô, mano. Era merrega. Perto, ele tá, ele já teve vez de chegar lá também, da né, gente hum. tá tirando foto, com 600 mil. Caralho. Isso sei lá, 12 anos atrás. Caralho, meu E ele fala, bota aí, ele bota aí na cama. Que e eu contei isso para ela. Eu tenho no livro, por isso que ela fez aquele carnaval uhum. todo assim. Ela aumentou. Porque não era tanto dinheiro que eu tirei foto, só na capa do jornal, assim, ó, com dinheiro, assim, sacudindo. Mas quando ele tava com esses 600 mil, ele falou: espalha tudo assim. As ideias dele, não era minha, não. Dele. E eu que levava a culpa. Espalha na cama aqui, ó. Aí eu olhei assim, porque o meu anjo da guarda sempre foi, apesar de eu fazer, sair escorregando e rolando ribanceira, fazendo merda, o meu anjo da guarda sempre foi forte. Uhum. Sempre. Me, me salvou de várias, assim. E aí eu olhei o dinheiro, se dinheiro é seu? ele. Não, não, é porque chegou o pagamento, você esquece. Ele não. Eu não vou tirar. Aí amanhã eu vou ali na esquina ali a me segura, cadê aquele montão de dinheiro? É. E o dono do dinheiro não vai querer perder o dinheiro dele por causa de mim, né, querido? Não, quero não. Aí não tirei. Imagina se eu tiro? Meu Deus do céu. Se uma merrequinha Fez aquilo tudo. Eu e rodar imagine. a tela internacionalmente ia rodar essa foto. Assim. Era nota de 100, devia ter 4 mil ali. E o apelido veio pela questão de toda a briga que você arrumava assim mesmo uhum. com mulher e tudo? Não. Aquelas brigadas com mulher que a novela retrata, era desse jeito? Com ele, não. Era. É, quem, quem começou a, a chamar mesmo assim foi o Ben TV e os meninos dele lá. Porque o. Batia muito de frente com ele. Tudo dava um problema, porque eu não aceitava, não. Então, tipo, tinha que fazer. Aí ele falava, ah, tem Aí começou. Bibia já era. Eu já sempre fui. esse então, personagem traficante que tinha na novela. Então, existiam uns nomes mesmo: te Viu, Sabiá. existiu mesmo. Ela mudou também. O Sabiá, o... No... Mudou, o sabiá o... seria uma representação do que foi o bem ah. na minha história. É porque aquilo é que nem eu falo, ela se inspirou, ela pode, né? Ela, é como se ela criasse um novo personagem com aquelas características hum, ali sim. daquilo do que aconteceu, sendo que ela seguiu muito, tem palavras do livro na novela. Que maneiro. Que não mudou nem as palavras. Então, foi muito fiel. E o Sabiá seria esse, esse primeiro contato meu na Rocinha, no caso. Entendi. Ele ia morrer no terceiro capítulo dele só que ele foi tão bom e ele criou um personagem ele relata isso verdade ele criou um personagem novo na história porque ele iria morrer e aí ali seria o papel dele né? é, esse primeiro contato tal que o Benfey realmente morreu só que ele foi tão bom que ele ele teve ele criou uma vida própria na história ali que não tinha e foi até o final Caramba. assim o, na maioria dos filmes que a gente vê que são baseados em fatos reais é, após o filme se assim, a gente vê muita briga entre a pessoa né, que fez parte da história é, falando de relatos que não aconteceram do... Do, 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 de filmes e tal uhum. assim, por você ter esse olhar é, mais cineasta, de diretora é, da forma que a, que, a, que a como é o nome dela? Glória, Glória... Glória Pérez fez, de trazer assim, um redo, assim um pouco até mais é, romantizando algumas ah, cenas, não é. é isso aí mesmo assim, ela mudou algumas coisas pra se tornar mais atrativos, né? O único romance que ela Colocou que A realmente mágica. está romantizando e que não existiu, foi, foi o Caio. O resto, tudo aí parecido. Até pior. Caraca. Até pior. Foi pior. Você lê o livro, tu vai ver. Compre é. o livro, cara. Caramba. Compre o livro, pô. Real, cara. É? Tá <laughs> pô. Tem que comprar o livro. Teve um boom de venda gigante do livro, eu acredito eu, né? uma vela. A policial também, que seguia, perseguia ela ali também. que... Era homem. Era um homem, no caso. E não era esse ódio. Eles não tinham contato comigo. Eles foram me ver. Sabe quando que eles uhum. me viram? Em dois anos de investigação, correndo atrás, Isso. dormindo na porta da casa da minha mãe e escutando todos os telefones da minha família hum. e tudo. Quando eu fui buscar o tal do notebook que eu peguei as imagens, que depois agora Globo falou que ia essa confusão toda. Caramba. Foi quando eles me viram. Quando eu cheguei lá, eles. Eu falei com a menina da, da portaria, ela... Aí, ele fala que era com Estelita. Eu falo no livro. Com Estelita. Alexandre Estelita. Aí, ela. Quem é, a Fabiana? Fabiana que... escobar. Aí, ela ligou lá pra dentro. Ela estava na sala uhum. assim. Aí, ah, não. Ah, a Fabiana. A Fabiana a Escobar até tá aqui na porta querendo falar com o Estelita. Quando ela terminou de falar, a cortina. Praft! Aí, todos eles assim, ó. Com o um olho desse tamanho. <gasps> tipo assim, caralho. A gente andou muito atrás dela e não conseguiu. Ela tá aqui. Aí, eles assim: Vim, vem, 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 vem. Chamando eu e, caramba, eu entrei, né? Aí e falei, vim buscar minhas fotos. Aí eles, eles, eles ficaram assim, papo de 20 minutos. Tipo assim... Cara, <laughs> tô não acreditando, tá né? Gente, <laughs> não... Choque, né? Tipo que vocês, você veio até aqui, sentou aqui. Eles andaram muito atrás, muito, muito, muita coisa. E eles assim, não, não tô acreditando. Aí o fulano, vem cá, chama o Beltrano lá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem que tá aqui. Aí vinha outro. Caralho! fulano Aí chama o outro! Aí eu assim, pra cá dele. É. É. Estressada já. <laughs> Exatamente. Palhaçada é essa. Aí eu... É assim mesmo. Então, tipo, não tinha eu não tive contato com ele. Esse, a Geisa foi muito em... criação Isso, dela. Isso é. Eu não teve. Não tinha. Deus me livre, eu corria deles, tá louco? É, porque ali parecia. Primeiro bom, ódio, que eu não mortal, ia ter né? paciência. Olha só. Uhum. Aí, que, aí que entra que eu sou pior do que a personagem. Eu não ia ter paciência pra ficar de que? Como ela, a Geisa ficava na novela, novela, gente. Eu ia querer arrancar o pescoço dela. Simples. Não vou mentir. Você acha que eu ficar não Até hoje eu não gosto de ficar, eu não gosto de discutir, eu não gosto de... né, Valéria? Eu falo, eu não tenho paciência pra eu. vou num Power Camp que o povo tá saindo com Eu já tinha sido Você presa. Eu tava presa no Power Cop. Porque. a, a total é aquilo ali. Eu também acho. Ah, gente, muita tava encenação. Baixaria, eu não ia ter falar. paciência, não, né? Oh, muita nenhuma, encenação. Nenhuma. Eu, eu já falo alto, eu normalmente. Aqui fora. Deus que me livre, ai. Não, Eu ia sair de lá presa ou processada, ou expulsa eu ia ser. Porque, tipo assim, eu não tenho nervos pra pessoa chegar pertinho de mim. Eu tenho meu nariz daqui, tá vendo que ele é meio tortinho aqui? Só que foi um ex, um, um ex aí que eu. São vários. Que eu brigando, discutindo com ele, ele chegou pertinho de mim assim me xingando, eu dei uma cabeçada nele. O cara que pegou na nariz com tudo. Só que ele fez assim, no uhum. reflexo. Quando ele baixou, eu bati. Coisou sang sangue na hora ele começou a chorar, porque ele viu sangue, porque tipo eu que bati dele. Uhum. E eu dei a nariz cabeçada. Bate sangue. Eu dei no instantâneo, porque ele gritou, ele falou alguma coisa alta. É igual o cachorro. Eu sou. Vou fazer o quê? Igual um cachorro que tá ali paradinho pra te atacar. Tu pá, Ele pá, vai, vai. Aí tu então, acha que eu vou no programa que a pessoa vai ficar gritando perto de mim? Eu ia sair de lá expulsa. Duvido que eu ia perder meu tempo discutindo. O que que que, que... Tá. Big Brother, eu Big Brother. É, mesmo, né? Big Brother. Pô, é mesmo? É, o Ia, ia não, dar a audiência. Big brother. Big brother não dá, não. Você viu a Jojo lá, chegou lá com esse jeito ah, dela, é, lá ela ganhou, pô. Estressada, ela né? Ela regou. é Agora o pau vai torar, aquele meme dela lá, tu lançava um também. A partir ela ficou mansinha. Quem? Ah, foi. O... A, a Jojo. É, depois de um tempo ela ficou é, bem tranquila. Na, na, ah, assim, na, na fazenda ela fez isso, esse... aí ah, depois ela... Deu uma tranquilizada, né? É. Tem que fazer um reality assim, Jojo, Bibi. Não, eu não ah, tô... jogar... quero, que é a que a que aquele, ah, aquele menino, não. aquele menino, o, milino, o rico. É. é, o rico, né? o rico. Jogar assim, vocês, tudo tudo assim, vocês tudo numa casa assim. Deixar vocês passarem fome. Caraca, não Não, fome é Ficar sem água. Pra vocês ficarem estressados. verdade, não pode me deixar sem. Quer ver o que? Quem ia me deixar muito estressado? Sem fumar. Cigarro, não fumo maconha, não. Uhum. Não fumo mesmo. Todo mundo que eu conheço é maconheiro. Todo mundo. Menos eu. E eu, todo mundo pensa que sou eu, a maconheiro, menos não sou. Seu. A Valéria também não fuma, não. Não, Valéria. É, da Valéria. Valeu, Valéria. Todo Valéria, todo Valéria mundo, também não, não. Eu não fumo nem mesmo. Que é isso, mas, Valéria? Né? Como é que você eu... vive, Valéria? Como é que você é brasileira, é... Valéria? Não, pô. Isso, ó. Como é que você tá em pé, ah, Valéria? Às vezes quando ela bebe, sim. Ah. Mas tirando ah, <laughs> o teu cigarro. Ai, fodeu. Mano, tirou o cigarro ali. Oh, Ô, eu tenho que ter um defeito, né, gente? Pô, não é pode ser 100% perfeita, né? Perfeição. Né? Não, mas ela é. Ela, ela fala que ela é assim, mas ela não é assim também, não. não. Você arrumar confusão? Não, confusão você não arruma, cara. Não, também não, eu corro, não, corro não, de confusão, não. Você evita. Eu corro. Mais, cara. Ah, só, só, só. Eu corro. Eu corro. Também que se não é bibi perigosa, quem é que vai querer arrumar confusão contigo não, também, não não não? Não? E também é. pelo teu nome já ser bem conhecido, as pessoas podem querer Arrumo. criar uma polêmica contigo pra. Exatamente, é. arruma. Criar mídia, não, né? É verdade. Não é uma mídia. Não é, né? nem, eu acho que não é nem questão de, de arrumar. É, eu acho que é teste mesmo, de. testando minha fé. Uhum. Porque parece que é o capeta. Eu tô aqui. O bagulho é lá longeão. A confusão vem, vem. Não né, galera? Vem, vem, roda, que passa por vocês, assim, pum! Cai aqui no meu colo. Eu, caralho, não tenho nada com isso. O bagulho vai vir, acabar em mim. Só que eu já sou estressada. Tipo, eu. Sabe a briga é é que eu sou estressada, mas é de gente doida, uhum. porque eu vou estar tá conversando normal com você e normal aqui. Mas para eu acontecer alguma coisa é um. um é muito rápido. Então não pensa que eu vou ficar. Não, não gosto disso. De... É isso que eu tô falando. Eu não tenho paciência pra ficar gritando. A mulher ficar gritando pra mim ia ficar parada olhando. Quando ela piscar, se eu tá enforcando ela. <laughs> então, tipo assim. Não, eu sei não que dá. isso não é legal, gente. Mas eu evito. Fazenda, contratem ela, já viu que vai dar, vai dar entretenimento. Não, eu sei que isso não é legal. Não é. Uhum. E eu me conheço. Uhum. Então, como eu já me conheço, eu evito. Eu evito briga. O pessoal pensa que tá sendo foda. cara, tirei mão ela não, uhum. não fez nada. Mal sabe que tem um louco dentro de um louco, dentro do louco. aquele bonequinho de um louco E eu tô parada assim, olhando e pensando: não, Deus. Não, não quero brigar. Não quero. Deixa. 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 Tipo assim, confusão lá no morro, às vezes. Coisa boba. Tipo assim, já esvaziaram quatro, meus quatro pneus e quebraram o pino eu é. lá no pico do morro é caramba. aí eu olhando o caralho o nego tá querendo não eles não estão querendo me testar não aí eu olho não eles não estão fazendo isso não e tipo assim eu não sei se é testando é o diabo sei lá quem testando minha fé eu não sei se é eles desacreditando assim de porque tem gente que é assim até no morro pensar assim ah cadê agora cadê não tem marido mais é bandido não tem as costas quentes, agora eu quero ver, mas não. Entendeu? Aí eu fico assim: não, não quero ter que. E vou negando: não, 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 não. Deixa pra lá, deixa pra lá, deixa pra lá. Vou passando. Aí a pessoa achar que ela é fodona, fodástica. Tu acha que eu vou gastar minha saliva num desenrolado por causa disso? Nunca. Mas já, já deve ter gasto, né? Já deve ter tido algumas discussões. Tu viu que não, veio, não vale a pena. Não, nunca não. fui pra coisa com besteira. Maturidade que te trouxe essa paz de espírito? Ou buscar essa paz de espírito? Hum. Ou antigamente você também era tranquilo? Não é paz de espírito, é trancar o demônio. É, é. Então, é. é. A pessoa não tem que fazer isso. Eu não, acho mano. que... É, eu acho que não é maturidade, assim. É um autoconhecimento mesmo, uhum. de me conhecer. Eu nunca gostei de confusão assim. Essa, essa visão de que eu arrumo confusão, eu, não, eu sou hum. perigosa de verdade, cara. Eu tô falando... Eu vou olhar, eu nunca fui de sair, pegar saindo na porrada. Não, eu prefiro... Eu fico olhando e esperando a hora certa. Eu vou pegar na hora que ninguém vai ver. Não, agora eu não vou pegar ninguém, gente. Mas na época, eu... É, entendeu? Retifica. É, é, retificando. retificando, retificando. Não vou pegar ninguém. Ah. Tô pegando nem, nem, nem resfriado. Não, não Imagina é. bater nos outros e... Não dá. Aí, eu esperava não esperava certo não não vai ser agora podia passar aqui assim ó eu quase tendo um ataque cardíaco de ódio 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 de verdade mesmo eu olhava ah, a pessoa tá rindo eu não soubesse os planos que eu tenho para ela mesmo. É, nem... é. você nem ia tá rindo você falou de um, é. de um tema também você ai, acha ai. que eu é acho importante assim que você falou assim sobre que algumas pessoas ah não é mulher de bandido tem algumas meninas ainda ou tem que ainda é, romantizam ou vê vantagem nisso correm atrás disso porque a gente vê muito isso até você falou no Instagram algumas meninas eu... querendo ser mulher de bandido vendo vantagem nisso eu acho que não é questão de romantizar né é questão de normalizar romance é uma coisa uhum. achar normal é outra como o TikTok inteiro Pessoas daqui, dali, acolá, acham normal as músicas que tá nitidamente falando de traficante. Isso, porra. Agora é normal? Agora pode? Jamais. Agora pode? Não, agora pode. Agora, mas agora tá normalizado. Tem. Mas tem, normalizado agora, não, mas não... agora pode, tá bonito. Até as crianças. Pô, mundo. tem até um, uma viral agora aí que é. Negócio de urso, de macaco, é. é de, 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 não fala dos meninos. Não, hoje ah, mas, é, um, é, uma cita, não, mas é, que é uma citação chorando, direta. Né? Direta. Sabe. Todo mundo sabe. É, é, Mas aí agora pode? Por quê? Porque a sociedade que não mora na favela, que não quer dizer que é rico ou que é pobre, não. O, o, o calo de todo mundo é morar na favela ou morar fora. É para morar num prédio, vai ser um fudido. Mora na rua, mora em, na Zona Sul, paga o aluguel e passa fome é um fodido. Não tem nem pra pegar um ônibus, nem um metrô, ficar lá trancado igual um sociopata. Mas ele mora na Zona Sul, se morar no morro. Então eu morando no morro, há um tempo atrás, nossa, tinha MC que era preso. É. tinha Se você tava no baile, é preso, uma confusão. Hoje em dia pode, porque o carro é TikTok normal. Normalizou isso aí. Pra mim. Ótimo, porque tu tá levantando os MC. Eu quero é mais é que todo mundo cante. Até porque eu sempre fui fanqueira, sempre cantei. Também? Adoro. Caramba. Adoro, eu sou uma fanqueira mesmo. De baile mesmo, eu gosto de baile. Mas eu fico pensando nessa hipocrisia de. Ué, é isso que você fala? É normalizar. Agora é normal? Sô Só por... porque. Algum. Alguém viralizou botando um controle aqui, assim, todo mundo sabe o que aquilo ali tá. O que, que tá simulando tá né? É, é uma arma, é um radinho. Isso aí. Aí tu Aí. Tu vê gente É. Um... Né? Não, tu vê as maiores influenciadores aí de TikTok aí dançando Fazendo. normal tá, isso daí, cara. Aí pode. Aí ela vai ganhar um milhão de reais. Aí vai eu, lá do pico do. do sei Não sei o quê. Fazer. Apologia, vai. vai sair na mídia. É, teve jornalista que me ligou quando a gente começou a fazer o filme do Complexo. Me ligou! É isso que eu fico mais assim. bibita você tá, começou a fazer o filme, né? Uh -huh. Qual é o nome do filme? Ah, Complexo, Gatinho. Ah, não, eu vi e tal. Mas, ô, Bibi, é, não, eu vou ver aqui, eu vai, vai, bota na pauta, não sei o quê. Não, tá bom, tudo bem. Ele, Mas, deixa eu te perguntar uma coisa. Você não acha que vai pensar que é apologia? Ah, apologia de quê? Não, porque fala do Comando Vermelho, falei, mas o Comando Vermelho, pelo menos eu, desde quando eu nasci, que esse nome tá em pauta todo dia, onde eu morava, e, na, e no jornal e tudo. É histórico. E esse movimento de facção criminosa, polícia, política e sociedade, ela move tudo: a economia, o trânsito, a vida, a escola, tudo. Por que, que eu não posso falar do Comando Vermelho? Eu posso falar da máfia lá da puta que pariu, não sei de onde, mas eu não posso falar da daqui? Ah, me poupe, né? Falei, não, não tem apologia. Estou falando de uma coisa que existe e que tá aí. Faz parte da dinâmica da sociedade e eu tenho, eu sou livre para contar histórias que eu quiser. Ué. E as pessoas querem ouvir, né, cara? Você vê que tem busca, tem venda... É, tem alcance, bastante views. As pessoas querem, querem ver essa realidade aí. E, e por que, que seria Apologia? Então, é um filme. Esses filmes aí de Hollywood, não sei de onde, de onde, que as pessoas são muito ruins mesmo. Cada filme cabeludo de maldade. Até tem umas novelas também. É a Carminha, da Avenida Brasil. Sim. É uma ficção, é uma personagem, é uma, é uma invenção. Isso. Mas ela era ruim, ela matava, ela fazia, estava criança. Uma pessoa ruim, uma bandida, uma criminosa. Falaram que era apologia? Não, realmente. Ali a apologia é o crime. Crime de sequestro, de crime bares. de não sei o quê, crime de não sei o que lá. Não é. Então o problema é ser do morro. Filho, tu é do morro, tu já. tá tudo errado. Só que eu não tô nem aí, eu falo. Já tem realmente um preconceito ali sobre Sim. você mesmo, né? É porque coisas que, pra quem é do morro, tem um peso, quando você não é dessa área. Você já conseguiu sair dali, às vezes até nasceu, mas já está fora. Aí é outro peso. Aí pode. Aí tudo bem. Não tem problema nenhum, não. Pode cantar música de coisa. Eu, particularmente, estou adorando, porque isso está levantando o um funk, tá ajudando os MC, tá viralizando. Eles estão conseguindo uhum. mostrar outros trabalhos. Mas eu acho, eu fico olhando assim, eu, caramba, é. eu botando. É, os próprios MC podiam levantar essa crítica, né? Não, mano, né? assim tá sendo lucrativo pros caras e não vão Sim, fazer. Eles não vão pensar nisso agora porque é, é a chance que eles estão tendo. Mas sabe o que é que me dói? Que precisa desse povo, filha da puta, pra eles conseguir ir. Que não entende nada, não sabe nem o que, é que tá cantando. Mas filha da puta não é palavrão. Não, assim, pode falar, tá? Não tem proibição, é, filho não. Filha da puta não é palavrão. É. é, é... Uma pessoa que nasceu, da... é... uma mulher que trabalhava na rua e... É... e tudo bem. Não, é, um, é uma expressão de caráter. Não quer dizer que a mãe dele era puta, né? Ô, é. <laughs> Bibi, você falou que não... não o cara não fala é... na novela do Pantanal que ele é filho da puta, porra. Ah, é, é, é. fala tiana. sério. Então fala porra, é, porra. Ele fala, eu sou filho da... Ele falou mesmo. Filho da puta. Você falou de, da guarda de comunidade, dessas questões. Você sabe, me falando no início que você busca inteirar o povo da comunidade para participar das suas produções. Sim. E, quando, e você disse que quando vem uma produção muito grande, que às vezes não, não participa, não envolve vocês, né? Uhum. Não tem como botar alguma cláusula, algo assim que, que obrigue, não? Um Seu percentual? Por exemplo. É... De vir uma produção grande no morro e botar isso Botar, como é. é, botar. Ah, o dia que eu for a, a chefe do tráfico lá da Rocinha, será uma ordem minha. Seria uma tá ordem Tá bom? Sou... <laughs> Quando eu for a dona do morro, eu vou falar, bote em mim. Eu vou colocar. Ó, veio produzir aqui, tem que usar os profissionais daqui, só se não tiver. Usar, usar figurante, algo assim? Todo mundo. Lá tem tudo: tem ator, tem figurante, tem músico, tem dançarino. Outra coisa, quando eu for chefe do tráfico da Rocinha. <laughs> Outra coisa, é, meu eleitorado. É estudante, você é a chefe social. Você Tudo é, bem, mas eu vou ser... <laughs> é, Ela, é, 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 é. Ela fica revoltada. Escutora, não. Então, mas quando eu for dona do morro, chefe do tráfico, eu vou... É, uma coisa que eu reparei. porque eu fico andando, gente? É porque quem não regula é assim mesmo. E eu fico ah. vendo as coisas assim, que eu falo assim, pô, se eu mandasse nesse morro, Seria assim, assim, assado. Eu fico idealizando como uhum. eu gostaria que fosse, né? Óbvio que não vai ser. Que nem eu sou dona, nem sou mulher de ninguém, então não tem nem como eu influenciar. Eu poderia até mandar, até um bilhete, fulano de tal, que eu não tenho medo. Uhum. Fulano de tal, gostaria de dar uma dica para você. O <laughs> que, que você acha? O que você acha, né? É, por exemplo, tem é, uma marca, é a o bolinho aqui. Saboreano. saboriano É porque eu não enxergo. Tu viu que eu É, é eu Tem o saboreano. O saboriano vai botar outdoor na Rocinha, certo? Só que o saboriano vai lá e contrata a uma atriz de Beverly Hills. vamos não citar se tá o nome de ninguém. A atriz de lá da. Não sei da onde. Aí vai lá, bota o com a foto da fulana lá as pessoas do morro se identificam não não elas gostam, é famoso isso enche os olhos dela é famoso mas não altera nada ali e não se identificam uhum. eu sendo chefe da rocinha eu falava pode botar o Tidó aqui dá claro vivo sei que claro, que que gosta de fazer propaganda mas vai ter que ir modelo da favela porque as pessoas daqui querem se ver também querem Sim. se identificar mas infelizmente, eu não sou chefe do trato. Então isso não vai acontecer. Um ali. ator que fez bastante filme também, é, relatando a vivência da, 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 das comunidades, foi o Tiago Martins, né? Que é da comunidade ali próxima. Vidigal? Ali, do Vidigal, é, né? É, é. Primo ali. A Rocinha é primo pobre da Rocinha. É. <laughs> eu falei... Não, isso, por... isso a gente quisou, gente. Pelo é. amor de Deus. Eu falei isso porque eu vi uma participação sem outro podcast. Você até fala que teria uma festa ali, que a Glória Pede só pra você ir, a questão de pulseira. Sim, que que você não a tô... festa numa gravação, gravação. Meu amor. Eu fiquei Grava... pensando, cara, a, a menina escreveu, a menina é a principal, e... não pôde participar. Então, assim, qual o benefício que isso traz pra comunidade? Tem uma mega produção, se ela que é a principal, não, não pôde entrar. Imagina outras pessoas. Ah, é. O outro é tratado que nem cachorro, se não seguir ali e eu fiquei passada nesse nesse dia eu olhei eu falei cara na verdade não eu não queria estar lá. isso que eu fico mais puta é que eu não sou uma pessoa entrona não sou se você não me se, tipo assim cara se ele não me chamar ali vem aqui dentro vem aqui não sei o que eu não vou sair abrindo a porta e apertando o botão eu não vou então não sou entrona e eu não queria ir porque eu não me sentia bem por quê? porque que meu anjo da guarda é foda ele já sabia da do problema espiritual que a Rede Globo tem comigo. Porque só pode. Porque eu sou um nada e uma grande potência ah, fodástica do mundo incomodada comigo? Então é sinal de que eu não sou tão nada assim. Uhum. Porque senão eu não iria nem, nem, nem ligar. Né? Mas não, eles sempre deixaram bem claro que tinham um incômodo comigo. Tanto que a própria Juliana falou no podcast que é. eles não queriam. Saiu notícia que. É, para eu participar do último capítulo que eu também não queria não queria a Glória Pérez pediu muito para eu ir é. fazer só no jornal que eles estavam fazendo uma reunião porque eles não queriam que eu participasse aí ela bateu o pé vai participar Caramba. botou enfim quem tem problema são eles não sou eu não tenho nada. É eu muito pelo contrário, eu assisto Pantanal todo dia. Você Porém, <laughs> Porém, agora... não tem vergonha, gente. Eu dou um Ibope. Eu assisto Big Brother, Xigo, brigo, é. Bigo, Posto. Pantanal é. Crave a rosa, adoro. eu passo o bom dia demais, inteiro. Bom então, eu não tenho problema nenhum, mas tinha esse incômodo. E eu não queria, eu não queria estar lá por quê? eu já vivi isso tudo eu tenho menor desespero para. Eu tenho que estar lá. Eu ficava olhando assim, o caramba. Tipo a novela? Uhum. Eu ficava assim, rindo, gente. Sou eu. <laughs> que é, tipo, engraçado, né? Tu vê uma presepada, eu que presepada, mas tudo bem. E eu não queria. E também para não oprimir a Juliana, dela tá fazendo eu, que é uma coisa uhum. que é não é tão constante assim, de ter uma Isso. obra que a pessoa tá ali assim, olhando? Não tem. E eu não queria oprimir ela, dela não ficar constrangida de, Ai, será que eu tô fazendo bem, será que eu não... É. E por a Glória Pérez está muito cheia com essa história, deles pensam assim, ela tem as costas quentes com a Glória Pérez, então não vamos mexer com ela. E ela tá aqui olhando pra minha cara, eu vou fazer errado, ela não vai gostar. Então eu não queria ser uma pessoa inconveniente com ela. Eu deixei livre, ela livre. Confiei na Glória Pérez, eu sabia que ela não ia fazer nada que fosse me denegri, eu acho até que ela pegou leve, na botou uma bibi chorona, eu falei, hum. <laughs> quando eu chorava é porque eu já estava praticamente morta filho, na depressão, era assim, era chorando igual cena de filme que tu desce escorregando na porta, Sim. era esse choro aí já no fim, fim do poço e no fim do poço, mas na sequência já levantando o psicopata já para fazer o um inferno na Terra, então e ela não, ela botou. Uma... Parece que é. ela levanta uma bandeira você, né, nessa sua história com a Globo. Ela parecia que estava ali meio que do seu lado, né? Agora, pelo que você fala, Glória. Ela bo... perguntaram para ela assim, sobre o processo tal. Ela falou que se eu estava cobrando, né? Seria algo que era de direito, aí a justiça queria decidir. Ela, tipo, é isso aí. E eu não falei com ela. Quando teve o processo, eu não falei nada. Uhum. Aí, quando ela viu a notícia, ela bebeu. O que, que aconteceu? Aí eu expliquei para ela e nunca mais falamos sobre isso. Fala com ela até hoje, mas. Caramba! De outras coisas. Não fala. Até porque ela não tem culpa. Ela não é dona. Ela não tem culpa. Então, e nem eu tenho. E quem tiver vai pagar. E o bagulho E aproveita que eu tô falando aqui porque vai entrar pra sigilo de. Justiça. Justiça, vai. Já tem quanto tempo rolando isso aí? Desde 2018. Uhum. É, 17. 18. A novela passou 17, eu isso. esperei um ano ainda. Pra você poder. Não, pra ele me pagar ah. alguma coisa, que já tava vendendo a novela. Aí botei em 2018 aí que eles começaram a pagar, mas pagando errado, umas coisas Caramba, assim meio. Cara. Tá? Eu tenho até que olhar se assim, já foi porque foi pedido pra ser sigilo de justiça, né? Uhum. eu não sei que segredo é esse. Corte ou <laughs> <laughs> então Globo uma... não deixa paga. Aqui uma... <laughs> <laughs> eu sei, que segredo é. <laughs> Ô Bibi, já que você tá, tá, fa... tá fazendo na cara, manda um beijo pra Maiara que tá na live. A, qual Maera? A Piranha? Mayara... Que isso? <laughs> aí, Maara, tu tá perdendo. Ah, Mayara, Mayara, olhuda. <laughs> é olhuda. Tô zoando. amassou aqui no dia que Ah, Ah, mas eu também, tô ah, eu tô com fome Ah, falei che... Chegou outro presente aqui, ó. Chegou. Chegou, outro presente aqui, ó. Chegou. Chegou outro presente aqui, ó. Setorzinho do lanche mandou hambúrguer ah, aqui, bom. ó. Ah, mas eu que na moral, você aqui é brabo. Você ah, aqui é brabo, hein? Ah. É brabo. Ai, ah. aí Aí, ah. aí, gente, vem nesse podcast, vocês vão comer pra caralho. <laughs> Caraca, ah, eu vou dar. Pra... Vem cá, é é incrível, vem cá é incrível, tem, mais, tem mais, tem é mais o Bibi, tem mais. 3, 3, 3, 3. Uhum. Vem cá, calma aí, gente. Deixa eu mostrar ele. Pode uhum. aparecer? Pode ir pra Ele é ator mesmo, tá? Vem uhum. cá. Gente, eu apresento pra vocês aqui. Oi, podem, olha o muito lindo. Podem então. fazer três perguntas, vocês têm direito. Cada uma 3. pergunta. Qual, qual é a sua idade, ô Celcinho? Oito. Oito? O que, que você quer ser quando crescer? Pra oh, oh, oh. travou. <laughs> Mototáxi. Ih, oh, <laughs> ah, é que bonitinho! Tá bom, tá bom. bom. tá bom. táxi, <laughs> Muito legal. Isso aí. É per... Vai, você ver. gosta de atuar? Gosta muito? De aparecer nas câmeras? Parece com a Unha Raymond, né, cara? Olha Nossa, só. ele é muito bonito. Mas ele é bonito pra caramba mesmo. O... Fala pra eles os filmes que você já fez. É. Já fez filme já, bebê? Ele? É. Todos. Pergunta aí. Quais filmes, Celsinho, você fez? Bala Perdida... O Vale dos Espíritos esse do complexo do, do Guerra dos 300. Olha, eu vou fazer. Quantos anos aí tem? Oito. Oito anos, cara. E vai participar demais? Tem programa. Tem projeto? Ele tá falando melhor que eu já. Gente tá oito anos já. A gente vai anos. gravar. É, sábado agora <laughs> vai gravar. Uma cena dele. A morte dele. Ele morre no filme. Nessa... Caralho. Ai, meu Deus. Já não tô, tô preparada fazia. pra ver isso. Fala, isso. Eu chorei. Não tô parei. preparada pra ela ver chorando. isso. Eu mandei o roteiro pra ela, <laughs> ela chorando. É. Ô Celso, você nunca quis ela colocar uma, uma pá romântica contigo, não? Uma menina, tal, pra toar contigo, não? Caramba, <laughs> não, não, agora não, tá acontecendo? <laughs> fala pra galera seguir suas redes aí, fala pra eles, ô, Celso, assim, como é que é. Tem A rede social dele? É. Tem Insta, tem tudo? É. Caramba! Pode falar. Menina é estourada. Qual é o seu Instagram? Fala pra gente seguir. Eu vou até levar. <laughs> é Celso JR, Celso, ator. Oh. Muito lindo. Ele tem, ele fez o Vale. O primeiro filme que, a gente, que nós fizemos, primeiro curta, foi nanometragem, que a gente fez para uhum. um festival em 2015. Isso. Aí, era é, Anjos Não Choram, Anjos Não Falam tipo de 45 segundos. Aí ganhamos e tal. Sendo que, como eu escrevi errado o roteiro, que eu pensei que era 40, O menino pensou que era 45 minutos, era segundos. Eu escrevi, como eu falei, eu escrevo uhum. muito rápido. Quando eu terminei de escrever, que eu fui olhar o edital, estava errado. Aí eu falei, fudeu, eu já criei o roteiro, já Caramba. tem vida, vai esse fantasma ficar atrás de mim. que personagem é assim, tu cria, ele fica igual um fantasma. Aí eu falei, não, vamos produzir o outro. Aí foi o que ele participou. Bala perdida. E aí ele, ele tinha um ano, um aninho, dois aninhos. Caramba. Tipo assim, ia fazer dois. Pequenininho, aí ele fez, né? Gravou. Aí veio o Vale dos Espíritos. Ele gravou em São Paulo também, um escravinho, né? <laughs> Coisa mais linda ele andando lá de mão dada lá com a, com a mãe dele, né? Na tava, <laughs> escrava. Aí ele fez. Agora ele tá no, no Complexo Guerra dos Seis Ele é filho do personagem do Smith. Caraca. MC Smith. Eu tô dando spoiler falando até que. Olha, MC Smith. <laughs> é, ele é filho do, do Smith no filme. Caralho, que maneiro, produção grande. É, é, é bebê. O negócio é sério. Não é bagunça, não. Não é bagunça, não. E aí ele participou do Troca de Esposas, né? No, na Record. Não, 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 você, é rodado você aí. Acho que você vai, vai ser ator hein, quando você crescer, oh, hein, ô Celso? É awesome. Ele com um mês. Não vai ter jeito, não, vai ser ator. Não, ele já é, cara. Ele já é. Não, um, tô falando no global. No <risos> global. <risos> Mesmo que a sua mãe vai ganhar, sua avó vai ganhar esse <laughs> negocinho é... lá, mas você vai. É empresária. Dar. Record, ah, é. é da É, é. Ele com um mês, eu participei da. A Liga. É isso Tem, ó. Ele com um mês, ele tem oito anos. Tu vê como é que não é novela. Caramba. Né, novela? Eu já tinha feito a liga, do Mínio Espetacular, um não, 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 caralhão de coisa. Aí ele com o eu com ele no colo, aí aquela menina que era do. até botei no Insta dele. Que era do. Acho que. Rebelde, sei lá. Mel, não sei o quê. Ela. Esqueci sobre o sobrenome dela. Ah, que... Mel Maia? Não. Não, não. não, não o nome. Parece o nome de Vod, que é o nome dela. <laughs> é. E aí ela com ele no colo, eu com ele no colo, ela falando, ele um meizinho, já estava participando. E ele participa muito com a gente assim. O que, que eu vejo de legal nisso que eu falo? Lógico, hum. eu fico toda boba, mas eu vejo já nele. A genética, o DNA, já tá ali. A semente já tá, já foi e já começou. porque quê? Tem outros, outras pessoas na minha família que poderiam se interessar. Verdade. Ninguém quer. E ele gosta, ele, o Vale dos Espíritos, ele gravou em São Paulo, na fazenda. Não. Aqui, quando a gente ia pra mata, ele ia junto. Caramba. Camisa dele, escrito produção. Ele <laughs> dá pitaco, ele fala, ele senta pra assistir o filme e fala assim, quer ver eu apontar um montão de erro nesse filme? Filme assim, de Hollywood? Uhum. Tipo, um é mãe. Ele fala assim, vó, quer ver eu achar um monte de erro nesse filme aí? <laughs> Quero, né? <laughs> Então, ele já assiste com o um olhar técnico. Ele fica Pô, que legal. ligado em tudo. Bom, o que, que você acha de gravar essa cena aqui assim? Sabe? Aí eu falo assim, não, ele vai, o Rossiud já, uhum. tem, já tem futuro. Já tá aí. Para mim, se fosse só isso de tudo, de tudo que eu faço, e mais ninguém quisesse fazer porra nenhuma seguir nada, de outros lugares, de atores, de, de todo mundo, que pode ser atingido pelo projeto... Uhum. Só isso já eu já estaria feliz, porque eu já atingi ele. É, é deixa eu já, né? Ele já já vai se, já sei que é a minha continuidade. Mas óbvio que muito mais gente entra, entra na ciranda aí do, do negócio, porque é, cara, é tô diariamente muita gente mandando mensagem: o meu sonho é ser ator, eu já sou ator, eu queria participar o tempo todo". O tempo todo. Infelizmente o roteiro eu fico meio assim, não, a roteira já está pronta eu não tenho como inventar uma história para enfiar uma pessoa mas, tipo, cenas igual essa da, de correria uhum. que é um monte de homens, você fala, cara vai ter uma cena que precisa de muita gente tipo correria, eu tento fazer de forma que apareça legal não vou pegar a pessoa para ela nem aparecer não, ela vai aparecer, tem os personagens que tem fala, que eu já falei para eles o tempo todo não fica preso que eles tem uma neura Negócio de fala, de diálogo. Mas cadê o meu diálogo? Cara, foca no seu personagem. Você está em cena. Foca no, no personagem. Esquece que é a fala, que não é a fala. Você está na história. A história está acontecendo do seu lado ali. Você tem que estar que tá ali. Não? Se eu não estou falando, eu não quero saber. Porque tem uns atores que ficam nessa neurose. Então tem que ficar o um tempo tô trabalhando com eles isso e dando prioridade aos meus. Que são os do morro. Que são os que começando, que são os que já estão na pista e trabalhando, mas que ainda não alcançaram o que eles acreditam que é. Porque eu também eu vejo muita gente assim, ai, ah, meu sonho é Parque de Globo. Aí eu fico, porra... Só se limita a isso, pô É. Tanta coisa Sim. hoje aí, mídia independente rolando. É. Na verdade, nem é, nem é por dinheiro, porque hum, não ganha. Não. É, com 50 reais, pra, no caso, um figurante, vai lá... 60 reais... não, não é o dinheiro, eles acham que é o é o Os status, conseguir né? Conseguir entrar ali, ali vai ser o máximo. Do... Eu acho que não é. Primeiramente, cara, para trabalhar com com arte assim, com cinema, teatro, já tem que gostar para você conseguir suportar essa essa imagem, não, esse pensamento que vem desde sempre na mente de todo mundo que trabalha com cultura. Quer sentar no meu colo? Quer sentar lá? Cadê o, Cadê o, hambúrguer, Aqui é o hambúrguer dele? Então. Tem, que, tem que pagar a hora, né, vida? Não <laughs> quer não? Quer um hambúrguer não? É não? Ou só se gastar na assim? imagem Quer, é, Valério? Deixa com ele, vai comer, tá tímido. Pode, pode tá deixar bom, pra ele. Baby. Gente, eu vou, vou engordar. Uhum. Ai, meu Deus. Tem que sair daqui satisfeita. Ô, Fabiana, uhum. é, você já passou de muito podcast, né? Eu vi uhum. o pessoal abordando de inúmeras coisas aí, né? só que você tem uma história uhum. enorme, né, cara? Uhum. Cara, se você pudesse estar do lado de cá e perguntar para você mesmo, o que você abordaria da sua vida, cara? O que a Fabiana perguntaria para a Bibi? Não, cara. Que... Ah, como é que é ter é, visibilidade assim e ao mesmo tempo como vive sem ganhar? Porque as pessoas pensam assim, ah, porque tá, todo mundo conhece, tem dinheiro não é. E aí eu fico mais assim, por exemplo, é uma coisa que eu percebo muito. Eu tenho a visibilidade, às vezes deixo as pessoas não dão uma oportunidade até de ajudar, uhum. porque já acham que eu já tenho. E aí eu passo muito mais dificuldade, mais porque eu já não tenho e o que eu tenho, eu coloco a energia nisso no projeto, no projeto, no projeto, no projeto. E aí quem tá de fora pensa: assim, "Ah, Sim. Tá, tá estourada, tá com grana já. Uhum. Uhum. Não investidores, por favor. Complexo uhum. <laughs> é. As plataformas é que você tá usando para colocar seus filmes são quais? Não, só o Anjo não falam e o A Bala Perdida tá no YouTube. Uhum. O Vale dos Espíritos não tá, porque tá na edição. Isso. E a princípio eu não pretendo colocar no YouTube, a gente vai. Ver a melhor forma. Tentando uma parceria com alguma TV aberta, a própria TV Cultura passa Sim. muito filmes Sim, nacionais. E, e já me falaram que a TV Cultura. Essas TVs aí são babado para pagar filme. Exato. Boas. Uhum. São boas, né? Mas esses dois, o Complexo e o Vale dos Espíritos, a princípio não é para o YouTube é tentar, né? Vamos uhum. ver. O Bala Perdida, o que, que aconteceu? Eu. Foi o primeiro hum, curta. Uhum. Já indo para médiazinha assim, porque na verdade eu escrevi um roteiro de 45 minutos. Eu falei, pô, quase indo pra longa. Caraca. Aí eu dei uma enxugada e ficou acho que 18 minutos. Só eu não quero a primeira produção nossa, de fato, com áudio, com tudo. Uhum. O Anjos não fala, não tinha áudio, era só a imagem. Caraca. Ficou lindo, foi ótimo. Ganhamos prêmio e tal. Mas o Bala Perdida seria a primeira produção. E aí. A gente perdeu o áudio todo do filme. Gente, assim, gravamos pra caralho, perdemos. E aí eu fiquei com aquilo entalado, eu, cara. Eu não acredito que perdeu o áudio do filme todo. Sim. Caramba. Né? Imagina, para ser 18 minutos de filme, senão a, gente a gente gravou muita nossa, coisa. gravou muita coisa. E a gente perdeu. E aí eu fiquei com aquilo entalado. Entalado mesmo. De pensar, pô, não acredito que o bala perdida não vai ter solução. Porque não tem o áudio. Assim, né? Vou fazer o quê? Vou levar todo mundo para estúdio? Pra... Poderia levar, mas eu acho muito f... estranho, mas poderia levar. E aí deixei ele quieto. E a gente já fazendo, Vale dos Espíritos e o Bala Perdida lá guardado. Aí um dia eu acordei atravessado, falei, ah, quer saber? Vou fazer, dar um jeito nisso aqui e botar no YouTube mesmo, porque a gente às vezes fica aprendendo. Uhum. Não, eu não vou botar no YouTube. Que eu... Eu falei, não, mais pelos atores, de Sim. ter a resposta, para eles eles verem, né? Do, do, do jeito que ficou, mas eles terem a resposta. Aí eu fui, escrevi um texto para o cara narrar. Mandei para é, Vozes de Minas, eu acho que eles fazem aquela. Mandei para ele, ele mandou o áudio, botei, editei, pronto, botei uma música. Falei, não vou nem me preocupar com o negócio de, de que é monetizado ou não é. Escolhi a música que eu mais gostava e botei. Pronto, e não, não foi com o intuito de ganhar, porque não podia ser monetizado, tá com várias músicas. Sim, sim. Medido. E pronto, e aí eu postei lá no YouTube mais para prestar conta para os atores. Já o, aí o Vale, aí já a gente estar tá tomando conta. E esse do Complexo, então, meu Deus do céu, que nem tanto <laughs> mais, dá mais trabalho. Essas produções certamente teriam uma procura maior e seria bom, bom também em aplicativo de streaming, tipo... Prime Video, Netflix. Sim, mas... Sei que é esse, algo gigante, mas pô. Porra... Não, mas é, é o foco o a Amazon, Netflix. Tem outras agora, até tem uma que eu até mandei um direct pré, é, que a Globo acho que comprou agora. Eu esqueci o nome. Que eu, é... ai, cara, esqueci o nome que tava falando no um dia desse. Aí eu falei assim, mandei para saber como é que era para ver o como que eles fazem esse ah, contato Amazon. de, não, a Globo... Gente, esqueci o nome. A Globo comprou, pô, né? A Amazon. Tu viu uma? É, tá que eles. Eu. Que estão até anunciando agora que você pode assistir os, os deles também. E aí eles mandaram o um e-mail da pessoa responsável por, por captar filmes, né? Tal, catálogo, não sei o quê. Aí quando eu vi. Globo, Globo eu falei, já era. Globo Play. Esquece. <risos> esquece. <risos> porque não vão querer. De jeito nenhum. E aí eu vou, vou rompendo esses limites, assim, de ter essa. Esse amor. Ah, eu não sei. Ele levam muitas coisas pro coração, às vezes, eu acho. E você tá trabalhando com mídia e você tendo um, um, uma questão para resolver com, a, com o maior veículo de mídia hoje, é tipo assim, pode talvez digo. fechar a porta, né, o Bibi? Mas a porta que eles fecham, no caso, para mim, assim, não é o meu som, o meu, aquele coisa, assim. Na verdade, eu fico mais preocupada com as pessoas que estão esperando alguma coisa do que comigo, porque cara, eu vou te falar, eu, eu faço o que eu gosto. Se eu tiver o dinheiro, eu banco o filme todinho. e não quero nem saber se vai voltar, se não vai, não quero saber. Mas pelas pessoas que estão comigo aí, eu tenho que ficar muito tomando conta assim. Não, tem que ir para não sei para onde, tem que... porque por mim eu fazia botar no YouTube. Eu não tô preocupada em ganhar e não sei quê. Só não gosto que me tire como otária. Tipo, igual a Rede Globo, né? Não gosto. É, combinou? É combinado. Porque tá aí uma coisa que fica na... A, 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 a marca, a cicatriz. Quando você passa por um meio muito rígido, que se você errar você morre. Sim. É a palavra. Tem que ter palavra. Combinou? Eu, eu, Bibi, não precisa de contrato para me cumprir as coisas, não. Se eu combinar contigo, eu vou cumprir. Mas tem gente que precisa de contrato, aí precisa de pastilha, precisa de um monte de coisa. Então, é assim: eu, eu quero fazer, eu gosto de fazer. Eu escrevo, eu dirijo, eu faço o que precisar na produção. E eu gosto de, de eu estar tá possibilitando, de repente, outras pessoas de participar daquilo ali. Porque a primeira que trabalha sou eu, que é escrever na história. Então, agora é de achar, ai, meu sonho é ir. Pra... Não. Ô, Bico, quando a gente fez essa pergunta do que você perguntaria a você mesma, eu perguntaria um montão de coisas. Você coisa, disse não. essa questão de, das pessoas achar que você tem muito e tal assim. Não é to, talvez não é porque você já teve? Mas quando eu tinha ninguém via porque eu vivia escondida, correndo Eu nunca tive. É, o que eu ostentava naquela época era quase nada porque eu não podia, que a polícia ficava me monitorando. Não tinha tanta coisa de vídeo naquela época em 2007 os vídeos que tinha era aquele vídeozinho que a gente editava mais foto a gente editava foto, fazer várias fotinhas uhum. assim com a música então no, no flogão né era aquele vídeo do flogão aquelas coisas então eu não tinha é, a ostentação que tem hoje de fato de você é. fazer vídeos nos carros é. não, não tem então eu não tinha como ostentar o que tinha a informação que as pessoas de fora tinham de mim era o que a mídia falava. Que eu era violenta, escandalosa, é, espalhafatosa, ciumenta, sim, também. É violenta também. <risos> <risos> Ô, B, pra gente que te acompanha aí, pra galera também que também te acompanha ver essas produções. E essa questão sua que tá na justiça que você vai ganhar, vai, vai ganhar um, uma boa grana. Pode não se esperar. É, ah, vai vir muita grana. Pode se esperar novas produções suas aí? Claro, até, ser, até sem o dinheiro. Eu não preciso do dia desde para produzir. Na verdade, a gente. Eu, o que eu preciso de dinheiro é mais pela, por qualidade da produção também. Se eu O que tiver ao meu alcance, pra, no caso de qualidade, vai ter. Que é câmera, eu vendi meu carro, que nem eu não falei, vendi nudes, eu vou. Só não vou traficar. Vaquinha. É, fizemos vaquinha. Me prostituir também? Eu acho que não. Não. não, não. É. Ah, mas... <laughs> eu acho que não. Ah, Valério, não, não. Eu acho que não. É, puta pobre merda de graça. Ah! O que tá fazendo, querido? Porra, nem nada! Que Valério. isso? Valério, <laughs> queimando. Que é isso? Cara, tá na seca. Explanou, cara. Não, ela tá puto, na seca, puto, Valério? com o dos homens. responsabilidade. Ah, não dá tempo de, não, de não, dar uma namorada, né? É porque, na verdade, eu tô puta com geral. E cancelei uns quatro CPF. Quatro, um, aqui, ó. Um começou aqui, ó. Cancelado. E aqui eu já comecei a revolta do, da, da Madalena arrependida. Falei, quer saber? Esses homens chatos pra caralho vêm aqui, não altera em nada, não, não ajudam em nada, não. Tá um... sem paciência com o homem, ô bebê? Ai, tô. Eu tô. Não, mas, mas aí quando chega o período fértil, né? <laughs> Ah, é que bem, aí eu... Os homens não te agregam, só te dá dor de cabeça. Não, não some nada, só pra pegar mesmo. Aí eu, quando dá o fogo no rabo, eu escolho um. É, ah, tem que monitorar, tá Eu falo isso, ah, assim, é? eles vão se rebelar contra ah, mim, cara. É. Mas é a verdade, aí eu escolho um. Tipo assim, quando eu escolho um, é porque chegou a ver dele. Ah, entendi. Ele não é o único, ele é só a ver dele. Calma, gente. Hum. Calma o coração. Mas, nisso, já tem aqui um, um exército <laughs> de, caso venha dar algum erro, tem os reservistas aqui. Claro. Ah, entendi. Não sou boba. Tem os reservistas, e aí os reservistas sempre têm a possibilidade, mas tem que aguardar na disciplina. <laughs> mas esse selecionado tem que ser só teu. Não, eu não. não quero saber, eu tenho mais o que fazer. Ah, que ficar, entendi. Eu tenho mais o que fazer do que ficar tomando conta de homem. Então mas, é. porém... Vamos falar de homem agora. Agora a gente vai falar do um assunto legal. <laughs> é, mas... o Tipo assim... Aí eu tenho um, um contato que é um pau amigo. Pode falar de pau aqui? Fica à vontade. <laughs> Sei lá, gente, a gente fala tanta coisa pode. errada. É, eu tenho um pau amigo, um P.A., que todo mundo quem está assistindo sabe o que, que eu estou falando. Não tem compromisso com ele, ele não tem comigo, a gente não está namorando, não deve satisfação, não deve nada. O que que deve? Quando tem vontade de namorar, tá se disponível. Encontra. Só que os homens acham que essa vontade é só da parte deles, não é nossa. Então, quando ele quer, eu tenho que estar tá lá. Agora, se eu quiser, é uma dificuldade. Aí não, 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 não... Não. Ah, mas não é possível. Os caras estão cansados, não, não quer atender. Pô. É. Eu não sei, eu acho que acho que o vento na rocinha tá diferente. Tá, tá difícil. É, né? eu acho que é o vento lá, o bebê. <laughs> não, tá difícil. Não, mas o pior é que tem. Só que assim, ou eu, se eu for no ritmo dessas pessoas que, cara, se eu tô com vontade de dar hoje, ele tem que aparecer aqui hoje. Só que se eu ligar para um filho da puta desse, falar, quero dar. Ele acha que eu tô apaixonada. Ah, entendi. Ele sonha, né, Valéria? Sonha. Ele sonha que eu tô apaixonada. Porque eu procurei ele. Na, a, os homens são assim. Tu não tem nada. Você tu, tu, se come de vez em quando e tá bom. Ninguém é de ninguém. Só que aí, na é vez bom, que você cara. ficar com vontade de dar, você não vai ter que procurar outro. Você vai dar para quem? Pro último que você deu. Ou para quem você já vem dando. Aí você vai lá procurar o cara ele acha que você tá apaixonada. Aí você, caralho, eu só quero dar, né? Aí você não consegue lidar com esses caras emocionados. Aí eu fico... Eu penso, Aí tem que vir um reservista. Eu fico pensando assim, meu Deus, meu, meu período de querer dar vai passar, eu já vou ficar menstruada de novo. E esse inferno não vem aqui. Tipo assim, eu não tô preocupada, eu tô querendo só ah, naquela hora ali, depois vai passar, eu já vou começar a inchar, já vou ficar menstruada. Já vai outro, outra história, eu não vou querer mais nada com ele. Mas aí ele acha que é porque eu procurei, que é porque eu quero. Aí eu vou, tá bom, fazer uma captação de recurso aqui. De humano, vamos pra outro. Vem, tá, você vai ser avaliado. A aí vem um outro recurso, boneco mano. e dá mole. Aí tu, caralho, vou virar piranha. Porra, porque a que... pouco tá com um monte, porra, o Bonito acha que... É por isso que a lista de reservista tem que estar... Tá... eu tenho não, um trelinho, monte, atualizado. cara. Eu tenho um monte. E você eu não se que... emociona então, né, bebê Não, eu escolho para quem que eu quero. Se fizer gracinha já é eliminado. Big Brother. É eliminado ah, mesmo. Paredão. É eliminado, sem pena. Mas sim, ficar apaixonado, tu não tem ficado eu... já um bom tempo já. Uh -uh. Ah, não tem mesmo, não, Bia. Já uh -huh. que tá falando tudo, fala a verdade agora aqui. Não manda eu falar de. de, de... <risos> <risos> não, pior não. que não. O coração tá... tá aberto aí. Nem aberto, não tá nada. Eu não tenho, vai me apaixonar por quê? Me fala. Ah, não sei, O ah, um pretendente seu que aparece é, ué, Bibi, eu não sei, ué. Às vezes você aparece, tá muito preso ali na é, docinha, ué, Bibi, sei, preso ali rocinha. Mas na rocinha ó. tem homens que então, a gente é, é, precisa que mas às vezes você tem que visitar novos lugares. Aí, gente, pra se que alguém eu, quiser ir em Paracambi, ó, Bibi tá aí. Que eu vou visitar. ver. <laughs> tá em Paracambi. pra mano, Manda, manda, Bibi, manda, manda. Quero 10 e 5. Então, tem que ser hoje. Vem aqui pra porta, que eu tô vindo embora. Porque aqui é longe. Chegar um cara de cavalo ali. Pode vir. Tem que te lá dois vezes. Tem que não, guiar. O rei do gado, tô esperando. Não, tem que vir hoje, porque aqui é longe pra caralho. Eu não vou vir até aqui pra vir atrás de homem. Uh -huh. Ele vai ter que hangar, pegar até lá. um bom trem, vai. depois um bom metrô do um cara. Eu? Uh -huh. pa vamos, partir, vamos partir pro Pix aqui? Ele. Vamos. vamos lá. Libiane, a Bibi perigosa do, do Lucas. É. É. <laughs> Bibi perigosa do Lucas. Acho que até eu fiz essa, per essa pergunta aqui. Em relação à novela, passou algo que não seja verdade ou tudo era verdade? Então, a. O Caio, uhum. né, que não, não é. Uhum. Essa, essa rivalidade da Geisa uhum. não era para ter, porque eu nem tinha contato com eles. Yes. Então não tinha como ter esse ódio todo. Essa Karine existiu? Não uma, um nome. Específica, não. Foram várias histórias com várias, várias mulheres <laughs> diferentes que ela juntou e uma, até porque ela ia ter que contratar um montão é, de atriz, é verdade. né? A Globo não ia Libiane, obrigado, hein? Bibi Perigosa do Lucas. <risos> <risos> Leandra Machado de Oliveira, obrigado por contribuir, Leandra. É, teve que tomar alguma decisão difícil, difícil após a prisão do ex? Sou fã do seu trabalho e estou na expectativa pelo filme dos 300. Nossa, várias. Qual é o nome dela? Leandra Machado de Oliveira. Uh, que bonitinha a perguntinha <laughs> dela. De Leandra, beijo. Várias, várias vezes, várias. Depois dele ser preso, várias Ih, a primeira foi de acordar e falar não vou mais. Uhum. não vou. Eu ainda visitei dois anos. Não vou mais, não vou mais, não vou mais. E eu já estava num limite de tipo, estava dando para ver assim, ó, a polícia me prendendo aqui a dois passos de mim. Estava muito perto disso, muito perto. Então, juntou isso. Eu... Quando, na verdade, eu não enxergava esse risco da polícia. Eu não enxergava. Eu achava é como se fosse um desafio, né? Eu tenho que cumprir isso, eu tenho que fazer isso, tem que fazer tem que dar certo, tem que dar certo, tem que dar certo, tem que certo, tem que passar, tem que passar, tem que passar e não olhava o risco. Por quê? Porque eu era movida pelo que eu sentia por ele, né? Cada um tem uma motivação. Tem gente que é motivado em ganhar o dinheiro. Então, enquanto ela não ganha o dinheiro, a pessoa não para. E eu era movida pelo sentimento que eu tinha por ele. Não era por dinheiro. Eu criei um coisa muito desapego com dinheiro. Nesse processo de desapego a ele, desapego ao mundo que cercava aquilo ali, e de não ficar ter nada. Então, eu desapeguei mesmo, que até hoje eu sou desapegada. Pode jogar. Essa guerra aí de novela é por o combinado, uhum. né? O certo é o certo, mas de dizer assim, eu não vou mais produzir se eu não ganhar, eu não vou mais viver, eu não vou... Ixi, esquece. Então, eu... Essa decisão de não vou mais foi a primeira. Foi quando eu tive informações que ele já começou a fazer de novo o que ele já fazia. E aí aquilo já, eu já vinha tão magoada de tanto tempo que nessa eu já não eu já não, não tinha mais espaço para perdão, para não vai mudar, não porque a última tentativa de que vai mudar, que vai que agora vai mudar foi tá foi preso. Acabou, acabou tudo, acabou tudo, já não tinha dinheiro, já não tinha o é, morro como poder, não tinha, não tinha dinheiro, não tinha nada, não tinha nada, nada. Eu que reconstruí ele. Eu, eu fui idiota. Ele tava na merda, e aí eu, por gostar demais dele, eu não queria ver ele por baixo de ninguém. Aí eu mesmo fazia assim, ó, levantava. Pra ele não baixar. Então, quando eu tive a informação desses mimimi dele, aí dessa vez não tinha espaço para tentar. Já veio, já. Teve todas as chances. Então, aí eu enxerguei o risco. Deu de olhar e falar, caralho, a polícia vai me prender. Muito, tá muito perto. Tá muito, tá assim, a Um passo de tirar o véu assim, ai, é você. Então eu falei, não, chega. Foi a primeira decisão difícil, assim, de. de apesar que eu não, não ficar com medo, não, porque todo mundo ali sabia a minha caminhada. Apesar de da opinião pública, né, do Sim. morro, achar, ah, vai morrer, vai, vai que vai nada. Eles sabiam o meu caminho ali, inclusive ele pode ter ficado puto, descabelado, cortado pensão, tomado carro, feito isso e aquilo, mas encostar em mim não ia, porque sabia o que fez e sabia o que tinha acontecido até ali. E aí foi assim, a primeira foi essa, depois com os perrengues vindo passando, né, com o tempo. Dificuldade é a primeira coisa que vem, né, pra testar a fé da gente assim, tu vai se foder, tu vai passar perto para você se render. E eu, e eu com as crianças, né? O pai dele dele, minha filha, sem, e as crianças acostumada com dinheiro, acostumada a comprar tudo o tempo todo, ter tudo. E do dia pra noite não Uf. tem. Caramba. Porque eles estavam acostumados com dinheiro, assim, de, de comprar. Tinha que ter o dinheiro. Se o dinheiro parou de entrar aqui, e de onde vinha o dinheiro? Não era do meu estabelecimento comercial ali, legalizado, né? Vinha da pensão da boca de fumo. Aí, de repente, pum! Cortou, acabou. E já tive que. Se vinha, não tem, não tem, não tem, não tem, não tem. E fui levando, levando. Aí começou a vir propostas, assim, que é outra decisão difícil também. Tá dura porque quer. Ah, você sabe fazer isso, e aquilo, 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 outro. Ah, o laboratório você dá onde? Ah, não sei o quê. E dono de morro. Uns um bonitos. Eu poderia pegar. Peguei uns. <laughs> <laughs> peguei. Não, mas, assim, tipo... <laughs> o povo depois vai querer me massacrar, ver se eu tô falando sério. Assim. Não eu tô, eu peguei mesmo. <risos> <risos> e aí, tipo... Ah, Valéria, <laughs> tá coitada Valéria, tá no livro, tá doida. É. E aí eu tenho que me desapegar de vaidade, de vontade, de tudo, de tudo. Não, eu não, eu não tinha mais vaidade assim. Ah, vou comprar isso, vou comprar aquilo. E eu tava ali, passava a mulher dos outros caras que tava lá, tudo rindo, tudo coisa. E eu, só que não me ofendia porque eu sofri tanto para chegar nisso eu olhava assim eu, eu pensava coitadas elas estão ainda na fase atrasada ainda na minha, <laughs> na minha versão atrasada eu não, não ficava super feliz sem porra até hoje né Falei assim, cara eu não tem nada mas nada me atinge para me atingir sim atingir de verdade né de de me entristecer, né? De me atingir. Porque me atingir, basta gritar, que pertinho que eu dou uma cabeçada. <laughs> é não que desvio o septo, mas tá tranquilo. É, é quebradinho aqui, né? E de <laughs> que é a falsidade, a Não, é... É tipo assim, não é qualquer coisa... O que me deixa triste, mas também não é qualquer falsidade, não. Porque eu já não espero muito de ninguém. ninguém tá certo. Então, não é qualquer... Tem gente que faz graça o cara meu deus do céu já esperava isso de você é. e você não sabia é tipo assim tá, tá a própria pessoa tá me dando maior importância assim não faça comigo eu na verdade nem tá é cagando. tudo tá. ah foi tudo não nem tinha te visto então, é assim <laughs> é. mas eu porque eu também sou uma pessoa mais fechada assim eu não sou de te conhecer na fila da carne e vamos sair, amigos ela sair. é Coitada, Valéria. É, Estamos falando ah, a dia já dias já somos super é, amigas, oi, Valéria. É verdade, só que ela me ensinou muita coisa. É. Né, ah, a convivência, fez eu ficar mais fechada também. É. Mais atenta, né? Atenta, é. Mais fechada, é atenta. A gente não, a gente não é deslumbrada. A Fabiana não é deslumbrada. Não mesmo. A, nunca sei. a gente não é, entendeu? Por... A gente vive nesse meio, mas a gente conhece todo mundo. Né? Eu, eu não sou mesmo. Eu falo, pô, o tráfico ele é muito parecido com o meio artístico Sim. Na, na, nas, nas intenções e no, nos sentimentos e emoções ali ele é muito parecido de que vaidade ego poder então o tráfico é muito parecido quem tá com a pessoa para ah, lá igual o, o rei do camarote o dono do camarote uhum. o cara que tá com dinheiro tá pagando todo mundo tá ali para ele no tráfico é o dono do morro é o gerente é a mulher do dono todo mundo ali precisando sacudir então é muito parecido. Quem tem o dono do evento, o dono da casa de show, o dono do, do filme, o dono da produtora, o dono da rede de TV lá, não sei de quê. Então, todo mundo fica lambendo o rabo daquela pessoa. No tráfico é a mesma coisa. Então, não me enche os olhos. Nada. Eu olho assim, eu fico. Por isso que eu falava, eu não quero ir na gravação da novela. Não quero. Eu olhava assim. E é tipo assim, uma pessoa vir me... Como se fosse meu amigo de infância e eu... <risos> <risos> tipo, oh. Não. Oh. não. Não. Ah, Agora, o que, que não é fake? Agora você deu um... Gostou do salgadinho? Gostei. A F salgadinho, galera. Não pode deixar de Gostei. falar Eu também. Eu vou comer todo. É, o negócio também aqui. É. Cetosinha é muito setorzinho. bom. Galera, fortaleceu. Eu vou comer tudo, gente. Ainda é. vou fazer uma viagem. Nossa cara. amiga Antônia ali fortaleceu aí no salgadinho aí. Pô, obrigada, hum. Antônia aí. A galera que pediu tá aí na, na descrição aí. Dá sorte que é longe, tá? Vai ter que mandar lá para E deixa. Daqui não vai não vai dar para mandar. Não, manda. Ah, pô, chega lá geladinho, né? Mas chega. Chega. Só botando de quanto. Deixa esse espaço para você, tá? Primeiramente agradecer agradecer a Miss que fez essa ponte. A MC também. Também que falou bem pra caramba. entrevista Espero Caramba. que a gente, depois de muito podcast que você participou, a gente tenha entregado uhum. algum conteúdo também para você ali nessa troca de ideia aí. E deixar esse espaço para você falar das suas redes, falar onde te então, encontrar. Os projetos, fica à projeto, é. é isso. Eu, o que eu preciso agora é terminar de me... Eu mesma uhum. estar organizada para conseguir é, concluir esse uhum. projeto aí do Complexo que... É bem complexo, é complexo, é bem complexo. complexo. Envolve muita gente, envolve duas comunidades fortes e ricas, né? Mas que não tem, tem oportunidade em alguns aspectos quando é para ser o... Uhum. usarem o um nome, mas aquela oportunidade mesmo verdadeira não tem. Então tem que me organizar <laughs> para poder estar tá tendo esse contato com quem Goste de incentivar e, uhum. e apoiar Ou alguém que queira só mesmo Fazer o declaração Depois de renda, dar lá 4% do, uhum. de, Entendeu? Pela lei de incentivo O que não deixa de ajudar E ajuda muito uhum. Então eu estou me organizando para isso Para tentar, através de lei de incentivo Com empresas Através do, da Ancine E essa direta Que é o dono aqui Uhum. Da, do salgadinho, <laughs> é, saboreando, setorzinho, entendeu? É esse tipo de apoio. Uhum. A gente também precisa, Sim, claro. né? E dizer que é isso que, que é o pessoal das comunidades que tem poder tome vergonha na cara e comece a defender os de dentro, porque eu acho uma falta de vergonha na cara abrir a, as portas assim para Nego ir lá gravar, fazer acontecer. E não ter a dignidade de botar as pessoas que estão ali há anos. Oh. Trabalhando. E a gente precisa disso, né? O filme, ele é uma história que retrata uma realidade que não é muito bonita. Não é bonita uhum. essa história de tráfico. Mas eu também não quis. Eu tô cansada de ter que estar tá o tempo todo me policiando para contar a história bonitinha assim de. Não, se eu for falar de morro, eu tenho que falar dos trabalhadores. Eu não tenho, não quero ter que sentir esse medo de eu só posso falar dos das pessoas de bem da comunidade, porque senão eu vou ser cancelada. Cancelada? Não. Eu quero contar histórias, fantasias, ficções e quero poder viajar na maionese até onde eu puder como uma roteirista, como escritora, sem estar tá limitada de não. Isso não é legal falar isso aqui, não. Se eu for fazer um filme assim, tem que ser assim, assim porque não vão gostar. Porque vai parecer não sei o quê. Não quero saber. Cada um vai, vai entender aquilo de uma forma. Então, é um filme que conta uma história assim, desse tipo, porém, por trás de um filme porque além de ser uma obra audiovisual é um projeto que envolve muito social. Né? O de ele visa muito isso. Não só produzir, que é o que eu gosto, de escrever, produzir, mas está fazendo uma ação social. Que para um montão, às vezes até do próprio morro, é uma grande palhaçada e às vezes não é nada. Mas para quem está em pé lá, inclusive traficante, que às vezes está em pé lá e fica doido para participar do filme e sonha em ser aquilo ali, mas ele não tem força e ele acha que ele não tem... Capacidade, não tá qualificado, né? Ele se mantém de longe, às vezes comenta, mas não vai. o Bibi, para quem, por exemplo, com um, uma empresa igual Saboreano, setorzinho, que queira fazer uma parceria contigo, como é que é? Vai no seu Instagram? É te botar, tá? Então, tem o meu Instagram, Bibi. Que é BibiPerigosa. Tem o Instagram do. O meu Instagram, ele é legal, gente, mas assim, é mó zona, primeiro, não se espante, porque eu não sou padronizado em nada. E, às vezes, é confuso até para ler, porque chega muito, eu boto uma história e um story, blá, montão de direct. Então, assim, consegue, mas, às vezes, demora. Então, tem outras opções. Tem o arroba baby perigosa, tem o arroba cine uhum. O rossiud é um nomezinho escrito... Tá, mas procura no meu que vai achar lá. Vamos <laughs> deixar na descrição <laughs> também. Ah, ah você tá? vai deixar, ah, tá. Arroba cine Tem... Complexo Guerra dos... É, não, filme, arroba, filme, complexo, Guerra dos Trezentos, que é grande pra caramba também, mas eu vou ter que deixar pra eles colocarem. Pode procurar a Valéria. É, arroba Valéria Carpanese. Tipo assim, só nome maneiro, que vocês não vão conseguir é, achar. A Galera, vai ter que ir na descrição mesmo. Vai ficar tudo escrito é, é. aí em algum lugar. Show. E é só procurar. Tem o arroba CPX em cena, que ó, acabou que eu não consegui falar, porque é muita outra falando que tem que ser 10 horas de podcast. Ah. Não vai eu... O Hollywood é da Rocinha, que uhum. foi da onde a gente teve a ideia de fazer esse filme. Quando eu tive a ideia, eu entrei em contato com os amigos meus que já participaram de filmes nós todos como elenco. A gente já gravou dois filmes juntos. E aí essas produções, né, uhum. que vai lá e... e vai embora. E aí ele eu liguei para eles, falei: pô, eu tive uma ideia de fazer um filme treinando eles, vamos embora. E aí é um grupo do complexo é. que é o CPX em cena. Né, de atores e produtores que se juntaram lá, se juntou aqui, fez uma produção, pá, e a gente tá aí. Então, pode ser o CPX em cena também, mas aí avisa que é pro filme, tá, gente? Senão eles bota lá o dinheiro lá para é. produção dele, lá do Website, <laughs> pelo amor de Deus. Recado dado, né? galera. E aí é isso. E, e quem quer ajudar vai me achar. Vai. Hum, é possível, quem quer tem ajudar, mim... ajuda, é, procura achar. Que, né? que precisa. precisa de apoio, Sim. É um, café, é um Show água, figurino. Aqui para produzir já, já, já tem investimento alto, o estúdio Sim. 3 aqui, baita de um é, estúdio. É. É, um não. estúdio profissional muito bom. Inclusive, nós estamos indicando o estúdio 3 aqui, quer é fazer a sua gravação, seu podcast. É Vem pro estúdio 3, e não é maneiro, Bibi, né? É, é uma qualidade boa. É mesmo, é mesmo. E tem um baita custo para se manter é. também. Galê... Então imagina um filme. Agradecer é, também cara. o pessoal da live aí, galera, que veio pela Bibi. Segue a gente aí, compartilha o link. É, automaticamente aí depois a gente vai estar tá fazendo os, os cortes, aí, tudo direitinho aí. E a live também pode estar. Tá... Compartilhando para todo mundo, pra todo mundo tiver assistindo, agradecer mais uma vez, né? Todo mundo que tá envolvido aí, tamo junto. Que o eu... senão daqui a pouco a gente vai apanhar até do dono do estúdio, <risos> <risos> gente. Tamo junto, valeu. valeu! E eu vou comer um hambúrguer, amei, <laughs> bebê, fica à vontade.